Rapaziada, tudo bem com vocês? Eu sou o PM tá começando mais uma live aqui no Expresso Tricolor. Hoje é dia de Expresso tal, que hoje é dia de bater... Aquele papo bem especial com o nosso convidado, mais do que especial, Expresso Talk, de número 6. Esse quadro aí que já caiu nas graças da galera. Você que vai chegando agora na nossa live já sabe: papoca o dedo no like. O like é muito importante para fortalecer o nosso trabalho. Se inscreve aqui no Expresso Tricolor, se ainda não for inscrito. Faltam 45 pessoas para a gente bater os 12 mil. Vamos ver se a gente consegue bater esses 12 mil nessa live super especial de hoje. Então, para a gente bater os 12K. Precisamos do apoio de vocês. Então, se cada um que tiver aqui no chat mandar o link dessa live, você pega aqui na barra de endereço, você que está vendo pelo celular, pelo tablet, pela televisão, enfim, pega o link, manda nos grupos de WhatsApp do Fortaleza, chama todo mundo para cá, que hoje a gente vai bater um papo super legal com o Dudu Damasceno, nosso querido Dudu do Bora Leão, vai aqui falar sobre. Coisas que ele nunca falou na vida, vai sentar aqui na cadeira elétrica do Expresso Tricolor. Então, eu faço convite, você que quer mandar mensagem para o Dudu, você que quiser fazer alguma pergunta para ele, claro que a gente vai dar uma passada aqui no chat, beleza, mas manda através do superchat, qualquer valor é muito importante pra gente, ajuda pra caramba pode ser um, dois, três, quatro, mil manda qualquer mensagem, manda qualquer comentário que hoje o Dudu não escapa, hoje ele vai ser fritado aqui na cadeira elétrica do Express Tricolor, o Germano Vale já mandou 10,90 pra nós aqui, ó hoje perseguindo o Dudu Saudações tricolores, um abraço, Germano. Germano que, inclusive, esteve ontem aqui no Express, né? Participou, usufruiu aí do seu Express Diamante, é, participou com a gente ali do finalzinho da live. Valeu, Germano, muito obrigado pela ajuda. Tamo junto e já aproveito que a deixa do Germano, né? Para fazer o convite, você que não é membro ainda do Expresso Tricolor, nos ajude, faça parte do nosso clube de assinantes, clica no botãozinho de seja membro aqui embaixo, dá uma olhada lá nos nossos planos, tem o Expresso Bronze, Prata, Ouro, Diamante, cada um tem uma série de recompensas muito bacanas, para você então nos ajude, seja membro aqui do Expresso Tricolor, a partir de R$ 2,99 você faz parte do nosso clube de assinantes e tem acesso ao nosso grupo exclusivo de WhatsApp, o grupo que não para 24 horas tem gente lá falando sobre Fortaleza, resenhando inclusive sobre Olimpíadas, que ontem eu fiquei de olho, 4 horas da manhã, a galera comemorando o ouro do surf, então nos ajude seja membro aqui do Express Tricolor que vocês não tem noção da diferença que faz galera, e por falar em membro, deixa eu mandar aquele abraço especial para os nossos membros ouro, o Pedro Leão, o Matheus Maciel o Gustavo Amaral, o Daniel Rodrigues o Antônio Francisco Júnior um abraço também para meu Xará Paulo Matheus, para o Mário Leão Tricolor, para Tânia Nogueira, para o Elcio Luiz, para o Marco Sampaio, para a Lisandra Magna. Um abraço também para Ian Guerreiro, para a Gisélia pro para o Robson Silva, para o Diogo Arthur, para o Luiz Alberto da Silva Lima, para Gráfica Mob Fortaleza, nosso parceiraço. Tamo junto. Um abraço também para o Rafael Silva, para Michel Ronalds, para Suzana Mendonça, para o Antilo Silva e para ele, Diego Rimé, o lourão do Express, que xará comigo aqui também na nossa bancada de hoje, são os nossos membros ouro aqui do canal, e a recompensa deles é ter o nome citado nas nossas lives, um abraço também para o Germano Vale, que já está aqui no chat, já mandou até super chat, para o Carlos Souza, o nosso Hungria do Express, que também esteve ontem, né, aqui na live, participando, usufruindo do seu membro diamante, e para o Rafael Ratz, que chegou atrasado e não conseguiu entrar na live de ontem, estamos junto, muito obrigado, são os nossos membros diamante aqui da live, e a recompensa deles, além de né, ele, além de ter o nome citado na live, eles participam uma vez por mês aqui da nossa bancada. Então é isso, deixa eu chamar aqui a vinheta para colocar toda a bancada e daqui a pouquinho a gente chamar o nosso convidado e saudar todo mundo do chat. Então, deixa o like, se inscreve no Expresso Tregolô se ainda não for inscrito. Compartilha o link nos grupos de WhatsApp do Fortaleza e vamos nós! Salve, Diegão! Muito boa noite, cara. Seja muito bem-vindo. Hoje é dia da gente é, Azucrinal, o Dudu bem muito aqui. Vamos tentar extrair é. coisas dele aí. Eu não sei se ele já acompanha o quadro aqui, Expresso Talk. É o nosso Expresso Talk de número 6, né? É, tem sido muito legal, tem sido muito divertido é, trazer os convidados e a gente consegue extrair muita coisa bacana. Semana passada foi o Anderson Azevedo, né? <laughs> Peraí, vou até falar aqui. O pois Vitor é. Souza vai PM, como faço pra te conhecer? Depende ah, do... É isso, <laughs> que é isso, cara? Que, é, que é isso, cara? A partir de 500 reais de superchat, dá certo. <laughs> isso é só pra me conhecer? <laughs> Manda aí 500 reais de superchat que dá certo. Aí cara é, ego, mano. Mano. Aí é foda, viu? Ah, meu filho. <laughs> Tô brincando. E aí, Diegão? Ó, Diegão, hoje eu vou matar o Dudu de raiva. Que ele se vacinou hoje, não pode tomar, mas hoje é merecido. É. Hoje é em homenagem a ele, essa cerveja aqui, porque ele é mais conhecido do que nós. O Dudu não pode fazer um story no Instagram, a galera já fala que ele tá melado. Mas e aí, Diegão, tudo bem, cara? Seja bem-vindo, muito boa noite. Fala, PM, fala, galera do chat, cara. E que, que coincidência, né? De o Expresso Talk 6, o Dudu sendo um dia que ele se vacinou, né? Felicidade pra gente. É verdade. Cada amigo que a gente vê se vacinando aí, bicho, é uma felicidade, né? Enfim, tantos que se foram aí por conta dessa doença maldita e a gente vendo nossos chegados aí bem, vacinados, por saúde, é muito legal. É, Dudu, cara, que para mim vai ser um, um dos press-talks mais especiais aqui, porque foi um cara que todo mundo sabe do carinho que eu tenho por ele, por tudo que ele fez pela gente, pela força que ele deu pela gente no começo e que continua dando até hoje. Então, bicho, feliz em poder fazer essa pequena e singela homenagem ao Dudu aí. Você que tá aqui, cara, que se inscreveu, seria um, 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 um momento bacana pra gente chegar nos 12K. Falta. Tem pouquinho, falta quase nada e vamos, vamos fechar nesse, nesse, nesse expresso aqui de número 6 com o Dudu. Vamos ver se a gente fecha nos 12k. Se não se inscreveu ainda, se inscreve, deixa o like e vamos lá conversar com o Língua Plena. O refúgio do ano não é Língua Plena. Que ontem reivindicou, Pagueza, que não é, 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 Pugueta, é. Né? Ah, eu, eu não consigo. Eu não consigo. Eu não consigo. Só o Dudu mesmo e vocês aí se esforçam aí pra imitar, mas eu não consigo, isso aí eu já, não, mas o eu já imita, abri né? mão, não, mas o, ah, é, o Dudu é, é, né? é, simplesmente fala, né, mas ó, galera, deixa o like aí, beleza, se inscreve no canal, a gente tá pertinho de bater os 12 mil inscritos, falta pouquinho, cada vez que eu dou F5 aqui, uma pessoa se inscreve, mas falta só 40 agora, nos ajude aí, vamos bater os 12k, acho que daqui a pouco a Gui deve estar entrando também, né? Não sei, dá uma conferida aí, Diego, dá uma, uma avisada aí no grupo da bancada. Fala e. Aqui. Galera, é, amanhã acho que a gente vai ter uma live muito bacana também, aqui às 21 horas, com o pessoal do CRB. Vamos falar aí sobre esse jogo da Copa do Brasil. Jogo importante. Fortaleza agora muda a chavinha, né? Vai jogar a Copa do Brasil. Precisa abrir uma vantagem bacana. Inclusive, ontem teve essa discussão, né, na live. Ah, o que é que vai ser? Será que Fortaleza vai priorizar a Copa do Brasil? Será que Fortaleza vai estar tá pensando no Clássico Rei? Como é que o Voivoda vai desenrolar aí? Se ele vai com força máxima quinta, ou se ele vai equilibrar o time pro Clássico? Enfim, é uma. Tarefinha complicada, né? Apesar de. Eu vi que a bancada ficou muito dividida, né? Alguns voltaram na questão de que, de fato, a Copa do Brasil é prioridade, e a gente tem que ir com força máxima na Copa do Brasil. O clássico, ele dá um jeito aí de mesclar, sei lá, porque, de... porque na teoria, são jo... é um jogo fora de casa, né? O Ceará é um mando de campo é o Ceará. E depois pega o Palmeiras fora de casa no sábado, o jogo que foi antecipado. Então, eu acho que. Mantenho a minha opinião. Acho que a Copa do Brasil é a prioridade, mas a gente não pode esquecer que o Clássico também. É muito importante, Diegão. Fica à vontade, cara, para falar um pouquinho sobre. Não, isso. Não, mas eu concordo com isso aí, cara. Eu acho que, que a Copa do Brasil é 15 milhões, né, na, na Fera? Que vem se eu não estou enganado. Então, é, essa classificação para as quartas de, fin, de, fin, de final, assim, que salvo engano, vai ser a segunda vez que se classifique. Com uma, vai, o Fortaleza vai pegar uma boa grana se classificar. Então, tem que tratar como prioridade, né? acredito eu. E daí pronto vendo de repente como vai ficar e no clássico por exemplo o não vai poder jogar na Copa do Brasil então já pode jogar tranquilamente no sábado pelo pelo clássico então Fortaleza já tem uma ideia de jogo que dá para a gente pensar e focar na Copa do Brasil e daí quando for na, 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 na no campeonato brasileiro a gente fazer ali uma mescla e as jogadores por exemplo o Alito Paulista deve voltar para o clássico então pode ser dependendo pode entrar no decorrer do jogo então, assim, pra mim, eu acho E acho que o Voivoda é bem assim mesmo, né? Ele é bem da cabeça ele fala isso todo coletivo: é jogo a jogo. É pensar nesse jogo com força máxima. Não acho que ele vai abrir, sinceramente. Não, não vejo como ele. Ah, mas é o CRB, cara. O CRB eliminou o Palmeiras lá. A gente tá falando de oitavo de final da, da, da Copa uhum. do Brasil. A gente tá falando de um time que tá no G4 da Série B. É, Fortaleza tá bem superior? Sim. sim não vamos ser hipócritas e dizer que não. Mas também não vamos menosprezar e jogar. A galera do, do, do aspirante, né? Tem que ir com calma, tem que tem que, tem que focar, ver que é muita grana, é muito dinheiro, e se tiver, puder matar logo agora, que mate logo agora o jogo. Exatamente. Então, galera, deixa eu ver o que a galera do chat está falando aqui, ó. Dá pra ir com tudo nos dois jogos, tendo em vista que os dois são em casa, né? A opinião é do Iago É verdade, Iago. Vamos ver aí o que é que o Voivuda vai fazer. é Gil e Henrique já podem jogar contra o rival? Não dá tempo eles serem regularizados, porque a janela ela abre para regularização no na segunda-feira porque é o primeiro dia útil quando o mês vira né segunda-feira é o dia 2, do jogo é no dia primeiro então tá fechado o bid então não vai ter como regularizar essa galera aí para o jogo contra o Ceará só vão poder jogar contra o CRB na volta né eu acho se RB Naval se ainda puder inscrever na Copa do Brasil, eu não é. lembro. Eu não lembro. Não, acho que mas não pode, pode mais, não. Mas acho contra o Palmeiras pode. é garantido. Contra o Palmeiras é, é, é garantido. Se né? eu não estou enganado, eu não tenho certeza, mas eu acho que eu vi que só pode inscrever atletas até oitavo, as oitavas de final, até, até antes das oitavas de final. Entendeu? Mas não tenho certeza. Depois eu vou dar, vou dar uma conferida aqui. Porque muda um pouco, na Copa do Nordeste é de um jeito, na Copa do Brasil é outra. Depois não decorrer da live olha aqui e te falo. Beleza demais. Então, galera, deixa eu parar de enrolar aqui. Era mais eu queria saber essa opinião mesmo. Vocês vão deixando aí no chat os comentários de vocês. Vou chamar aqui o Dudu para a gente aí começar a trocar ideia com ele. Dudu, figurinha carimbada. O, o, a gente fala muito que o Expresso, né? Quando era trem bala, nasceu graças às referências do trem bala. Mas se não fosse o Dudu, né, para dar o primeiro empurrão ali, o primeiro apoio, a gente também não tinha conseguido minimamente uma, um formato de trabalho pro nosso conteúdo, né? Que é um formato que o Bora Leão usou bastante, que o Glória Tradicional Tradição usa também, né? Então, tem espaço para todo mundo. E o Dudu foi com certeza ali um dos primeiros caras, se não o primeiro cara, é, depois da, da, da nossa bancada tradicional, né? Dos meninos, que me apoiou e nos apoiou a construir o um projeto. Então, deixa eu chamar ele para cá. Salve, Dudu! Hoje você não pode, só não pode tomar uma, só pode tomar água. Márcio, eu tava aqui faz tempo, aí na hora que eu ia bocejar. Tu salve do chega eu segurei aqui o bucejo, mano, pelo amor de Deus. Infelizmente, tô bebendo água hoje, o que tá aqui com minha duplo malte, tá? A cerveja mais cremosa aqui do Brasil. Cara, é, eu ainda não tô tendo reação, né? Como o Diego já falou que hoje eu me vacinei, graças a Deus. O pessoal fala, pensa que eu tô, sou da idade do Diego, sou acabado, mas eu não tenho meus 50 anos igual o Diego, não, cara. Calma. Macho, eu já a segunda dose, mano. <laughs> Sério mesmo, né? Né? <laughs> não é brincadeira, não é piada, não. Sério? <laughs> Sério, mano. Que é, bem, é isso. É Matou o Coronavac? Coronavac foi. Ah, ah que espaço um mais, curto, beleza. Né? Os ah, mais ah, Sim, Eu, caralho tô tudo <laughs> Mas salve, salve, rapaziada. um prazer estar aqui e vamos aí trocar ideia, vamos aí trocar ideia. Que o chat participe, né? Que o chat entenda que agora é um papo mais descontraído, né? Que é, falar de CRB falar de novo amanhã, Vamos falar e trocar ideia sobre Fortaleza, como se a gente estivesse de fato aí na mesa de um bar. E vamos nessa, vamos nessa aí. O PM se vacinou que semana passada, né, PM? Então aqui a live foi vacinada aqui. É, e no Vai mesmo assinador. dia eu já tava derrubado. No mesmo PM, deixa eu só derrubado. trazer rapidinho pra te dar o segmento, pra gente trazer a informação. Pode escrever até as quartas de final, viu? atleta, Ai, então esse é Dinho. É, um, é, é o que eu ia, eu ia falar, é, que eu tava, é, eu tava botado aqui, pode, pode jogar. Ah, pode jogar com Então, então eles então, podem jogar no, no jogo da volta, pode. né? No jogo pode. da volta, pode. eles podem ser inscritos aí. Todos três, né? Edinho, Henriquez e, e de, de Pietres. Pietres. Sabe, sabe uma coisa que tem me chamado a atenção bastante? É, às vezes a gente acaba deixando escapar essa informação, mas é uma informação muito discutível. É que hoje é dia 27. Faltam aí 28, 29, 30, 31. Quatro dias para agosto começar, e só chegaram três contratações. Dos seis, entre aspas, prometidos, né? e especulação para lá, especulação para cá. A gente não Muita teve, zoada, né? não, mas aí é que tá. A gente não teve uma zoada tão grande pelos outros três reforços que poderiam ser dois, mas poderiam ser três também, né? Que eram cinco a seis reforços. E eu ainda vejo o Fortaleza precisando se equilibrar em alguns setores, principalmente, porque se reforçou bem para frente, mas para trás tá tudo muito milimetricamente calculado. Se perde um quem tomou lugar não é da mesma posição. É um cara improvisado, é um polivalente. Então eu acho que a gente ainda precisa, né? E aí a gente vê canal X, canal Y, né? Que eu não vou citar, falando que a ah, Fortaleza tem negociação avançada com não sei quem. Ah, com zagueiro não sei de onde. Mas tá passando aí quatro dias para agosto. E... e a gente bem. chega muito forte em agosto, tendo ultrapassado Isso. uma maratona que a gente achava. A gente ficava assim, só estando. Edu. Puxa, será que a Fortaleza vai conseguir chegar em agosto? Mantendo mesmo o mesmo ritmo, e olha onde é que o Fortaleza tá, né? Fala aí, Dudu. Seja bem-vindo, cara. Muito boa noite. Sobre isso, só assim, só um pequeno adendo, né? Porque a gente não sabe das informações aí do Fortaleza, de verdade. A gente não sabe de nada. Tudo que surgiu foi de fora. De Pietri, foi um jornal lá de Tandil. O Angelo Henrique, foi um negócio lá do Chile. Esse cara que surgiu aí, o cachorro, como é? O. É, ele mesmo. Jonathan e é, Andia. É. É, Andia. Foi de lá também. Então, assim, pode estar rolando negociações e, gente, negociações demoram. Então, assim, a gente está num momento tão bom que eu, o que é que eu acho? Estão querendo o nome certo. Então, pra, se for para trazer mais um ou para trazer o cara, que demore, né? Tipo assim, o Voivoda estava agoniado né? na, na transição entre eles, e Voivoda, que demorou ali muito tempo, estava agoniado. Mas o que era melhor? Ter trocado na primeira semana, ter chegado um Zé Ricardo da vida... E ter tido mais treinos, ou aconteceu? Óbvio que nem sempre vai seguir a mesma, o mesmo roteiro, né? Mas enfim, pode ser que apareça aí. Alô, Alex Santiago, cuida aí nas contradições. Olha, é. É, é verdade. Mas e se sempre, eu se pegando... e, viu, Pedro? Só outra coisa. Sempre a gente Rocha. deixa claro que no Expresso, que quando tiver assim, algo oficializado, a gente fala, cara. Não assim, aqui a gente tem muita responsabilidade de trazer informações e não ficar tentando dar clickbait no sentido de. Bomba de contratação, bomba, informações ali. A gente, a gente não tem informações de bastidores, né? A gente não tem. E, que, e quem tem, a gente não sabe porque tem. O fato é esse. E se é que tem, né? Também tem que ver isso. Então, isso pois aí é, tá eu, que, é, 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 é a pra... linha que eu sigo também. Eu prefiro repercutir é. algo que já saiu. Se saiu, é beleza. É oficial, falo. né? O que é, é oficial, né? Não, até tipo assim, o povo trouxe. O jornal argentino trouxe. Beleza, eu falo. Seria uma boa? Não seria uma boa? Quem é esse cara? Porque, macho. É uma, seria muito fácil inventar um nome por dia aí que pois chama é. a atenção e vai, enfim, né? Vai, cada um. Mas agora eu queria, viu, Dudu? Eu queria que o que é dedicado ao nosso querido Dudu Amaceno. Eu queria fazer uma pergunta, uma curiosidade que eu tenho, cara, na verdade. Primeiro que tu falasse um pouquinho no começo do Bora Leão, como é que foi, né? Como é que vocês iniciaram esse projeto que, tipo, cara, que, que é, ele, não é, ele não é só ele não é só referência pra gente, porque assim, às vezes, quando a gente entra, né, quando a gente tá no expresso, a gente agora tá na mídia alternativa. A gente vê o Dudu como uma referência, mas na verdade, para o público, 130 e lá vai bolinha escrito que tem o um Bora Leão, o, Dudu é, o, o, o Bora Leão é uma fonte de notícias, cara, então é uma coisa muito maior, de muito maior do que só uma referência para a gente, né? que é muito importante, mas é quem traz informação, e mais, é o que eu sempre digo aqui, é quem traz informação entendendo do que está falando. Porque a galera que fala aí, tipo, mídia do eixo, a gente fala, ah, a mídia do eixo, disse isso, disse aquilo outro. É aquela visão genérica, superficial. Vocês estão ouvindo a informação do Dudu que respira Fortaleza, cara. Cara, desde que ele, desde que sei lá, que ele é pivete, que ele respira Fortaleza. Então, olha como vai chegar diferente para você. Então, por isso que eu sempre digo. Cara, valoriza as mídias alternativas. Bora Leão, Glória e Tradição, a gente aqui do Expresso, os meninos lá do Tricocast. Valoriza, cara. Valoriza porque é um trabalho difícil, esse trabalho que a gente faz. Às vezes a gente toma muita paulada, né? mas a gente faz nisso, a gente faz com a visão de torcedor, com a vontade que a gente tem de fazer e com o amor que a gente tem pelo time, né. Então assim, cara, na verdade, voltando nessas né, duas perguntas que eu queria fazer, como que iniciou, porque tu falasse um pouquinho, como iniciou o Boraleão, e se tu tem, tipo, alguma ligação com essa parte de publicidade, assim, se tu tem formação em publicidade, em jornalismo, alguma coisa assim, ou se já tinha vontade de fazer, ou se caiu de paraquedas no meio dessa questão de, de mídia alternativa, eu tenho essa curiosidade, sabe. Bicho, assim, eu tinha tudo pra dar errado, né, porque eu tenho a língua presa, no... <laughs> nunca fiz jornalismo, nunca fiz publicidade, nunca fiz porra nenhuma. É, eu comecei o BL basicamente como, era um perfil no Twitter para falar de Fortaleza, sem grandes pretensões, e foi tomando grandes proporções, só Deus sabe como, sei lá, fazendo. Eu não tinha muita, cara, eu lembro de uma conversa com meu primo 10 anos atrás, mais ou menos nessa época aqui do ano. Eu falando pra ele, macho, sou foda. Tenho 213 <laughs> seguidores. Tipo assim, pra mim, bicho, eu, tava, eu tava curtindo demais aquilo ali. Tipo, tinha 200 pessoas que, por um acaso, falaram: Ó, oh, legal, vou, vou seguir aqui. E era isso, bicho. Eu fazia aquilo e foi. Ah, foi pro Facebook também. E era só postando notícias. Do mesmo jeito que eu, que eu faço uns vídeos, eu fazia digitando, né? E foi passando tempo, o MM chegou para fazer comigo, tá até hoje. E eu sempre. Consumi muito YouTube. Eu sou assim, doido por YouTube. Caralho. Consumo muito. E eu sentia falta. Nunca ninguém. Eu, tipo assim, a gente não tinha uh, uma mesa redonda nossa. Ou alguém que falasse sobre Fortaleza. Era sempre esperar um minuto no Globo Sport. Era esperar uma nota de roda, de rodapé num troca de passes da, da, do Sport TV, sei lá. Então, eu pensei, vou fazer. Vou fazer, vou fazer vídeo, foda-se. Fazia dentro do carro, fazia assim assado, sem nenhum padrão, sem nenhuma, sem nenhuma, é, como eu posso dizer assim, pretensão de fato, queria falar sobre Fortaleza e tudo vai é, seguindo de um caminho tão natural que aí é em 2017, de fato, que eu comecei a produzir vídeos de notícias de pré-jogo, pós-jogo, como eu faço hoje, né? Vai sempre mudando, mas é muito massa. Eu comecei, eu fazia o terceiro ano do ensino médio quando eu comecei o BL, eu fiz Sete semestres de contabilidade, não me formei e não quero me formar, foda-se. E sou bodegueiro, não é isso? Sou não tenho nada <laughs> a ver com, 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 com jornalismo, com essa porra toda. Eu só tenho muita, só acho que respeito com os meus seguidores, pô. Eu não vou trazer aqui uma notícia, pra, por exemplo, spoiler do tema do vídeo de amanhã. Hernanes no Fortaleza seria uma boa interrogação. Em nenhum momento... Eu estou falando que o Hernandes vai ser jogador de Fortaleza, ou eu, eu trago a informação ou que surgiu de uma rádio que falou, um jornalista falou, citou, mencionou. Eu vou trazer o debate, falar o que eu penso, o que é que tem, o que é que tem a ver, né? De Fortaleza é uma boa, não é uma boa, trazer minha visão e desmentir. Acho que isso, isso é muito bom, como tu falou. Muita gente vê o BL como, como um, uma fonte de informação. Assim, altos coroas, me assistem, entendeu? Então é uma responsabilidade. <laughs> Às vezes o pessoal fica puto, fica puto. Pô, Dudu, por que tu falou esse tema aí só para desmentir? Porque é necessário. Porque a pessoa recebe no WhatsApp, acha que é verdade, e depois cobra o Fortaleza, e depois fica perguntando: cadê? Cadê esse fulano que nem veio? Então acho que até desmentir é algo que faz parte do nosso trabalho. Não, não é nem, não é nem traço, mas não, é trabalho mesmo hoje. Pra gente aqui, pro Expresso, pro GT, é, pro BL. É muito massa, cara, é muito massa. Ver que a gente pode falar de Fortaleza e ser remunerado em relação a isso. Porque é uma, é uma confusão, acho, na cabeça da galera. A galera acha que a gente vive as custas do Fortaleza. E não é bem assim. Óbvio que sem o Fortaleza não existiria Expresso Tricolor, não existiria Bora Leão, não existiria Glória e Tradição. Isso é óbvio. Isso é óbvio. Mas o que a, O EPM sabe, o Diego sabe. O que a gente gasta de energia para fazer isso... Bicho, é assim, o um negócio... <laughs> O pessoal, acha que é fácil, é só fazer o vídeo. E por que ninguém fez? É, por que ninguém é. faz? É só, fazer, é só abrir uma live. Por que tu não faz, Baito? Baitinga. Por que tu não faz, porra? Tá ligado? Porra, assim é foda, enfim. Mas, é, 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 é isso. Só, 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 é, bota, bota, bota aí do, do PH na tela, porque eu vou fazer outra observação. Que se se tem, vocês não pegaram. uma porrada de aqui, comentário pra colocar pronto, aqui. Não, tá, tela. botar, mas só uma observação: se vocês não pegaram a linha temporal, eu tive o prazer de participar da, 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 da live lá do Borolão dos 10 anos. E, ó, são 10 anos, certo? Ou seja, começou em 2011, foi isso, Dudu? Isso. 2011. Olha a fase que o Dudu pegou aí com o Bora Leão. Ou, a Série C da pior que você possa imaginar. Quase viu? Série D. Pronto. Aí você imagina que você, torcedor, não tinha muita de notícia nenhuma, mas era radinho, você que ouvia ali as rádios, né? Ouvia a galera da rádio. Agora direita, é massa algum... fazer, mano. Agora é massa fazer. Agora até pra gente tá mais fácil fazer. Porque a gente, já, a gente tem o know-how que o Bora Leão deixou, por exemplo. E tem muito mais notícias, tem Sport TV, tem uma série de coisas. Por isso, respeito a esses caras, respeito a quem, quem começou isso aí, quando tudo era mato, estava aí. Então, é sempre, galera, sempre respeito. E o Dudu falou uma coisa que é interessante. Ah, que a gente vive às custas do Fortaleza. Não, pô, a gente vive às custas do nosso trabalho, entendeu? Do que a gente faz aqui, que é trabalhoso. E a gente promove o Fortaleza também. O Dudu tem 130 mil inscritos, é uma promoção grande para a marca Fortaleza. Então, é bem por aí. Tem uns comentários aqui, antes da gente seguir. Eu separei uma parada aqui pra mostrar pro Dudu, pra gente relembrar junto. Mas só agradecer aqui o Paulinho Brasil. Valeu, Paulinho. Tamo junto, cara. Nesse momento, na tela, os três caras que sou fã, aqueles que me fazem vir até o YouTube e escutar coisas do fortaleza. Tamo junto, rapaziada. Tamo junto, Paulinho. Muito obrigado, cara. O PH mandou aqui uma mensagem antes do super superchat dele, ele falou aqui, ó. Tem muita gente que não sabe nem o que é a espiral do silêncio do jornalismo e quer colocar um pé grande nessa área. Vocês fazem um trabalho ótimo, sigam. Valeu, PH. Você é o manda-chuva de todos nós aqui. É um cara que é um comunicador há muito tempo também. E serve com certeza de inspiração para todos nós, né? Vê-lo aqui no chat e também entrando de vez em quando nas lives de todo mundo aqui é motivo de muito orgulho para a gente poder compartilhar né, tela e opiniões com um cara como o PH. Então, tamo junto, PH. Muito obrigado. Tamo Aí junto. chegou um superchat aqui que eu não vou saber responder, do Paulo Quirino circulam que o Fortaleza tem dois jogadores com pré contrato assinado. Pelo que vocês pensam, sabem pode ser verdade. Acompanho do desde 2016. Salve, tô por fora, tô por fora. Paulo. Cara, aí, aí é o seguinte, tu vai ter que ir nessa fonte que passou essa informação e perguntar para eles lá. Isso gente, a gente aí tu não sabe nada disso que tu tá falando aí. É, não saiu fonte, nenhum veículo, né? Não saiu nenhum veículo, tô por é. fora disso. A fonte dessa pessoa que passou essa informação, só quem sabe é ele, então. Você tem que acreditar na palavra dele ou ir questionar ele lá, entendeu? Porque aqui eu não fonte sei. Fonte Edson Marx. Tipo isso. É, fonte Edson Marx. <laughs> Ó, o PH mandou aqui dezão pra nós. Muito obrigado, PH. Dudu, como você vê os deslumbrados com o alcance que conseguem nas redes sociais? Como você consegue se manter sóbrio, mesmo sendo mais relevante desse meio? Quando ele falou sóbrio aqui, eu já pensei em álcool. É, mas é, aí, Dudu? Sóbrio... É, eu já pensei <laughs> logo em álcool. <laughs> Cara, eu entendo quem se deslumbra. É, é massa. Tipo, tipo assim, hoje eu sou um caba de 27 anos, casado com filho. Eu não tenho muito tempo para me deslumbrar, tá ligado? Com, com tudo isso e tal. Mas imagine aí um moleque de 20 anos que pega e tem tantos seguidores. Aí aparece os contatinhos, aparece isso ou aquilo. Né? Tem uma relevância que nunca teve na vida. Como isso já se tornou um pouco mais natural, é até, pode até parecer, sei lá, o que é da minha parte. Mas como se tornou mais natural. Eu, pô, eu meio que. Pô, eu basicamente não não uso mais Instagram. E não é porque, fora redes sociais, que controlam a nossa vida, não, é porque simplesmente eu não tenho mais saco, paciência, para tentar produzir conteúdo a full pro, pro Instagram. A gente continua com o BL no Instagram, o, o, o MM sempre produz conteúdo, sempre que, que eu acho necessário. Eu abro uma live lá, faço, faço alguns stories por lá, mas eu não tenho mais, sei lá, tempo pra isso, eu prefiro mais viver o meu. Minha família, meus amigos, assim, tipo. Aqui, eu adoro isso aqui. Tipo assim, às vezes a gente faz live aqui, eu e o PM, lá no BL, que tipo assim, a gente desliga a live, a gente fica uma hora conversando, tá ligado? A gente fica tomando uma cerveja aqui. Eu gosto muito mais disso do que ficar se deslumbrando nas redes sociais, mas eu entendo, eu entendo. Acho que muita gente aprende depois de um tempo. Eu vou muito nessa linha aí, porque, cara, de novo, é, é, é massa, pô. É massa. Do nada, você passa a ser conhecido, pô. É um negócio assim... É, é... É surreal, entendeu? E num nicho específico, que é de torcedores do Fortaleza, que é aí que você acha que é mais conhecido ainda, que não é, tipo assim, é o um nicho do nicho, do nicho, do nicho. Mas é massa. É massa, e eu entendo que a galera aprende também, faz parte. Ô ó, Douglas vem... aí, legal. Tu achou a mensagem do Douglas aí, Douglas do BPR? Mandou a mensagem do, Vi do Não, aí. mandou, foi? Tinha uma pergunta. É legal, legal mandou. 28, 38. Já tu volta na pergunta, porque o Douglas é parceiro nosso demais. Aí, ó, pode ler aí, Tiagão. Vamos lá, Douglas. Grande. Testão que eu adoro, queridão aí. Ele botou assim: rivalidades à parte, tem um total respeito pelo trabalho do Dudu. Abraço, galera do Expresso, parabéns pela vitória no próximo Clássico fila da. Ah, mas o cara ah, termina a... com a. Bota logo a, carta, a aí, carta aí, mano. Cadê a carta? Ah, é pra que eu fui... é, sem... É. sem vergonha, mas né? Então, já tá aí na tela, já a carta já tá aparecendo aí. Vou colocar todas as cartas depois e cada master aí do, do Douglas, que é conhecido. Sabia, sabia que tinha alguma coisa errada. Sabia é, mas, que eu é mas, não, mas não vem dando muito certo, não, viu, Pen? Caladeiro... Mano, Mendonça foi liberado. Acabou, perdemos. É, é. Perdemos, perdemos. Perdemos, perdemos. Perdem, só era. lembro de, do Ceará tentando liberar o Mendonça pro Clássico da Copa do Brasil e o cara é lesionado, Mas Que coisa sensacional. <laughs> não, já era, já era. Viu, Douglas? Não adiantou de nada, viu, Douglas? Sinto muito, não adiantou de nada. Abraço, Douglas. Essa semana tem Clássico Rei. Vamos criar conteúdo aí, né? Tamo junto. Demais. Ó, galera. Eu queria relembrar com vocês algumas coisas aqui, mas quando o Dudu fala que ele é bodegueiro, é importante a gente colocar isso aqui, ó. E você ainda ganha 5% de desconto aqui na minha bodega. Dudu Reforma Bodega. Tá precisando, tá precisando. E Dudu, imagens inéditas aí do Dudu na, na, na bodega. Não foi né, pro não, né? Foi sim. Foi? Esse aqui foi pro A sim. Entrou foi, né? no comercial do Seja Foi no comercial do, é. do Seja comercial do seja Não é mesmo, porque eu Dudu. fiz umas duas, três ações. Foi. Eu acho que uma sei lá. foi e aí eu queria lembrar uma parada legal aqui, né? Que é antes de eu voltar para o chat também fazer um pouco da minha pergunta. Porque, cara, isso aqui é muito bom. Isso aqui é, é muito bom, Dudu, né? Tipo assim, olhar pro Dudu, olha como que o Dudu mudou demais, <laughs> cara. craque, né? No craque mudou demais. Eu esqueci de botar o, o áudio, peraí, mas, mas olha como é legal ver o antes e o depois, né? Vamos dar uma olhadinha. Eu, eu não né? consigo, eu tenho o pelo amor de Deus. Não, tira isso. Vamos assistir, tá, agora, agora vai. Beleza, Dudu da Macena aqui para mais um papo que colou aqui pro Bora Leão. Vem, galera. Vim aqui falar. Deixa eu só. Assim, PM, né? pausa só aí, só para eu explicar o contexto. Derrota assim. Isso aí. Eu simplesmente não tinha tripé, não tinha porra nenhuma, eu tinha uma GoPro, GoPro. Não tinha como gravar no meu quarto. Eu morava ainda com meu sogro, com a minha sogra, não tinha espaço nenhum. Eu então, pensei, bicho, o único lugar que dá pra eu Gravar um vídeo é no carro, foda-se Fui lá e gravei Aí o pessoal, ah Dudu, como é que Porque eu fui o primeiro a fazer Basicamente isso, tá ligado Basicamente isso eu, a, minha, a, o meu, a minha expertise foi Tentar fazer antes que todo mundo, tá ligado Quando todo mundo tinha vergonha, sei lá E eu era um cara 16 Tipo né? assim, quantas pessoas não olharam Tipo esse vídeo e Falou, ó, esse abestado aí no carro Quer aparecer, tá ligado? Enfim. Abraço. Bom é, dia. Cara, é isso aí. Vida, né? Em três dias aí, perdeu pra meia me Não, mas pelo amor de Deus, tira, mano. Pelo Deus, amor, eu não é, consigo não, ser... me escutar, é, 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 mano. É, é, eu, eu não nada. consigo. Eu não consigo é, é, me escutar. É, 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 é um arquivo arquivo uma uma coisa, quase um arquivo confidencial, bicho. Quase um arquivo confidencial. Pelo amor de Deus, mano. Isso com o Marquinhos Santos, até onde eu que Ah, tá o teu tá filho me... todinho em casa aí já. Pelo A voz, mano. Eu não consigo, mano. É porque a entonação é muito diferente, mano. Eu não sabia, sabia, sabia não, não sabia, sabia falar direito, tá ligado? Não a língua presa, eu tô falando, eu não sabia me expressar direito. Mas tem uma pergunta tá sensacional do Edmoso aí, Caralho, Luiz Esteves, pra caralho. Eu vou perguntar. Antes de eu perguntar aqui do Edmond, se eu não sou baixar também, mas assim, Dudu. Esse é o vídeo mais antigo do canal, certo? Se você entrar lá no vídeo uhum. do. entrar no canal, no Bora Leão, botar nos mais antigos, esse é o primeiro vídeo que aparece. Mas claro que começou mais atrás, né? Qual foi o gatilho, Dudu? Acho que é importante a gente saber. Nossa, assim, que pena o... que eu apaguei, mano. Tem tinha um vídeo, eu gravei dois, três vídeos em 2012. 2012! É, acho eu, assim. eu, eu acho que a, o que eu queria saber de fato era assim, incrementando um pouco do que o Diego falou né, mais cedo, essa questão de qual foi o gatilho mesmo, assim, pá, vou fazer e é isso e vamos ver o que acontece. Teve alguma coisa assim que despertou a vontade de Caramba. criar e ver o que acontece ou foi muito na. do nada mesmo? Cara, eu queria falar sobre Fortaleza. Sei lá, eu consumia muito YouTube e ninguém fazia. Talvez se tivesse alguém fazendo, eu nunca tivesse começado a fazer um vídeo. Talvez eu demorasse mais. Eu queria. Discutir, comentar. Ter alguém no YouTube falando sobre Fortaleza. Ninguém. Ninguém fazia, eu fui lá e fiz, tá ligado? Basicamente. Edu, uma pergunta, não sei se tu vai lembrar, né? Aí eu não sei se tu lembra. Tu lembra quando tu chegou nos 10 mil inscritos? Foi 2000 e. Dá pra ver aqui. O foi 2017. Dezess... Acho que foi 2017, final de 2017 ou 2018. Caraca, olha o eu salto, acho. velho. Em 5 anos o cara caiu 120 mil inscritos, eu acho. Que coisa incrível, viu? Papai papai blindado aí teve uma, uma certa ajuda. É, uma, uma parcela aí, né? <laughs> uma certa parcela aí de, de contribuição, assim como para a TV Leão também. Apesar de eu achar que para o BL teve um momento em que passou a TV Leão. Né? Uhum. É, foi bem pequeno, mas passou. E foi muito curioso isso, né? Ver um canal da mídia alternativa ser maior do que o próprio canal oficial do clube, né? O Luiz Carlos Araújo ele falou que ó. Boa noite, os direitos da Arena vai acabar com os times pequenos. Veja Portugal, Espanha e outros também. Sou contra a Liga, só vai servir para o Flamengo. Obrigado pelo superchat, Luiz Carlos Araújo. Aqui, aqui a gente tem um conteúdo Diego. sobre isso, beleza? A gente, a gente gravou um vídeo sobre isso aqui no Expresso. Dá uma olhada. Eu só esqueci o nome, mas acho que foi um fala gordinho sobre a criação da nova Liga, beleza? Se você quiser saber mais... Procura lá, acho que Fala gordinho sobre a criação da nova liga. Fala aí, Edu. É. Bate 10 mil em 10 de outubro de 2017. Caraca, 10 de outubro de 2017. É, realmente foi muito rápido, viu? O crescimento absurdo, viu, cara? 10 de quando? 10 de outubro de 2017. Isso. Um mês. Um pouco, não, duas semanas depois do acesso. Isso, embalado, né? No hype, com certeza. Caralho, mano. Cê, então, é, é surreal pra mim, Vá. Imaginar que o BL antes da, da saída do inferno. Tinha menos de 10 mil inscritos. Pra mim é surreal. Mas era pra 10 mil, mancho, que era, tipo assim, proporcionalmente era gente pra caralho, porque é. ainda não tinha esse boom de canais, entendeu? Não tinha. Por aí é, basta é você mancha. ver que com o boom de o canais... O público era concentrado. Ai, mas, mas veja, ó, com o boom de canais a gente tem 12 mil, né, tá fechando 12 mil, e a gente tem quase do, um milhão e meio né, de visualizações. Então, assim, a galera consome, velho. A galera consome, a galera é fiel. Agora galera, galera não tem jeito. E tu lembra como era o pós-jogo, né, PM? Era no, lá no Castelão mesmo, no Castelão, eu mais duas, e... três pessoas ao vivo, tá ligado? Não, deixei separado vários vídeos aqui para mostrar para galera como era, porque tem muita gente que chegou recente que não lembra como que era as gravações antigamente, né? Na, na raça mesmo, o, o eu não lembro como era o nome do quadro, mas que era no estádio também, que levava a GoPro, filmava Isso. o percurso e tal. Pronto, esse também negócio tem... aí, ó, o, do estádio, era o que eu não gostava de fazer mas era a referência que eu tinha na época que era do mil grau do Corinthians mil grau entendeu é. eu ainda, ainda não tinha devia ter né mas eu não conhecia um canal tipo BL que hoje tem vários tipo canal do TF do Botafogo tem o um canal o Raiz de color do Fluminense tem vários hoje tem vários desse segmento que antes não tinha entendeu cara é... essa pergunta do de é de fato uma pergunta muito espetacular, boa né vale para todos nós né assim, só só pra dizer uma coisa que é vai verdade para todos Deixa eu me vou te falar uma coisa rapidinho, próxima. que eu cheguei aqui do nada. Oi, Cara, sensacional, sensacional essa entrevista aqui com o Dudu. Cara, dá oi primeiro, né? Boa noite, Olá. PM, Diegão, pessoal do chat, Dudu. É, que já é de casa, mas tipo assim, é uma ideia sensacional de trazer aqui, porque tem muita gente que não conhece, né, a tua história. E eu lembro, a primeira vez que eu vi o Dudu, nem vou atrapalhar a assunto de vocês aqui, mas a primeira vez que eu vi o Dudu foi no lançamento... Da tradição de 2018. Foi lá no Iguatemi. Aí. Espaço eu acho que Eu acho que eu não sei se eu saudade. já tinha trompado ele no, no castelão. Eu sei que, cara, foi engraçado, porque eu acompanhava o BL. Aí, tipo, vale, o Dudu tá aqui, gente. Se eu olhei a foto um dia desse, e eu não sei quem tá mais diferente hoje. Se sou eu ou se era o Dudu. O Dudu, tá, tu tava mais magro, Dudu, naquela Com época. Com certeza. Tava mais magro e eu de cara... Só mais, semana, e disputa, <laughs> coisa. é, disputa, disputa pau a pau, hein? Assim, aí, Dudu, coisa de é, dois quilos, né? Só é, só quilos, detalhe. Né? Quilô quilô e e meio aí, ali, aí tu citou tu o citou Corinthians Mil Grau. E, cara, se eu disser pra vocês que, tipo, eu acompanhava todos os vídeos do Corinthians mil grau ele apagou tudo e eu era fã eu criei uma simpatia eu odiava o Corinthians eu criei uma simpatia pelo Corinthians e a sua torcida por causa do conteúdo do mil grau e aí na, naquela época né anos atrás eu tinha muita vontade de fazer um conteúdo parecido com Fortaleza porque eu, vou, eu, eu não sou da galera da Premium né eu sou a pessoa que vai para Tuí eu sou a pessoa que vai para Sul então eu sentia é realmente falta desse tipo de conteúdo. E aí o BL começou a fazer. E, e eu não eu, achei e eu não era da galera da TUF. Tipo assim, nunca fui. Também também não era da Prêmio nessa época, mas eu nunca fui. Assim, de. Eu ia pro, pro jogo pra assistir. Eu gostava de analisar. Eu gostava. Enfim. Né, aí só que é o que tinha na época. Eu tentei fazer e assim não deu muito certo, mas faz parte. Cara, mas, ó, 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 tem, tem muitas perguntas, tem uns comentários muito bacana que a galera tá colocando no chat. Mas antes, do por favor, responda essa pergunta do Ed Mose. Ele fala, Dudu, em seis meses de expresso eu já mudei muita coisa. Como foi o seu amadurecimento no BL como torcedor e principalmente como comunicador, formador de opinião? Cara, não sei. É, tão, é tanta coisa que a gente muda de sei lá. É difícil até responder essa pergunta aí. Mudei muito. Mudei muito. Até como torcedor mesmo, porque a gente tinha que ser mais frio, né? Acabou o jogo sendo 4x0 a, a favor, 4x0 contra. Eu tenho que pensar na capa da live, eu tenho que pensar no, na thumb, no título, tenho que pensar no que eu vou falar. Vai ser mil e poucas pessoas, quando ganha, é, felizes e massa, mandando superchat. E quando perde, aí eu viro passapano, então eu viro corneta, e vira isso, vira aquilo. E é sempre assim, mas claro, vai, vai amadurecendo. Não tem como, não tem como, não tem como você passar dez... se você passa 10 anos produzindo conteúdo e não, e não se arrepende, meu chapa. É e mas... Não se arrepende, não, não se não não se modifica. Aí, ó. É... Não, Rabir... o, o Ranieri Inclusive, já citou apareceu aí, ó. nos meus recomendados do YouTube, nada a ver nos meus recomendados, um vídeo do pós-jogo de Fortaleza e Juventude de do... Juventude não, é, é, Brasil. Foi o Brasil, não foi em doismi... Não, foi o Juventude. Em 2016, foi, foi o Juventude. Foi, hum, Pelotas foi aqui. O Dudu dentro do carro. Puto. Puto é aqui, de raiva. É e eu vendo esse vídeo, eu assim, tipo, cara, é muito engraçado, né, velho? Tu Faz tem o do, do Senge? Eu tenho vários aqui. Tem um não, que é o Bora vai Seng. acabar. Ó, o Clickbait não, já ma. começou em 2017. <laughs> já tem que é. O Bora Leon vai ma. acabar. Tem vários aqui. Não, mano, é aí. porque é aquele lá o do Senho, do que eu, que eu escolhi ele tem não? Não, não lembro. Manda o um link aí pra ah, mim eu, que eu saí. Ah, mas tá não, lá. É, é que tu chama tá de estagiário? É, que toda a vida é, é, eu mandava é pro WhatsApp. Ah, é. Pois é. Esse é clássico. É. Tu não tem, porra. Roger, não, Roger. Mas tá lá no, não tá lá no canal? Tá lá no Bora Leão? É algo, Ele fala algo tipo assim, é, o Fortaleza é grande, não é um time pro estagiário. Ele é tipo uma coisa assim, maluco. Foi depois que perdeu o campeonato cearense, não foi? Sim, sim. Muito sim. bom. Eu, eu sei qual todo mundo é, eu tacando é. pau no sério Foi muito bom. Ó, cara. O Yari Viana, ele mandou cinco aqui. Valeu, Raniari. O Dudu. Ele é membro lá do BL também. Passei, mano? É. Já era passar pano, Dudu? É, porque isso vai muito da época, né? Tipo assim, eu, eu sou corneta pra uns. Macho. Caralho, eu é que eu não tô aqui, não sei se vou encontrar aqui. Mas o, o, o Mota, o pai do Mota, do Tricocast, o uhum. pai dele tá as Fortaleza. E o pai dele jura que eu sou corneta pra caralho, assim na cabeça do pai do mota, eu sou, eu jogo contra, entendeu assim? Eu sou o cara o Você crítico, é o de ambiente. Tá ligado? É um negócio que fica assim, cara Eu sou pa... eu vendo, eu sou mais passa pano do que do que esse outro lado. Porque eu prefiro ser assim, cara. Eu prefiro ser, tentar sempre não passar o pano, mas tentar ver o melhor lado, porque sei lá, às vezes tá tá tão na merda aqui, para que botar mais merda, tá ligado? É, uma questão mas é de, de assim, linha. É porque, é porque assim, você tem que ter uma pitada de, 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 de ser racional, realmente. Né? Você tem que, quando você está comunicando, você tem que ter, manter a calma, quanto diz respirar fundo, ser é racional. Mas, se, pessoa que vai comunicar sendo racional demais, falando muito de razão, de não né, sou racional, não é torcedor, é analista. É analista. É analista, você não é torcedor... Você... Porra Sim. nenhuma, você é analista, entendeu? Então, assim, aqui, minha amiga, aqui é torcedor, aqui é a gente que. que, que é, que pensar público, fora da razão entendeu? mesmo. É, emoção, torcedor fora é emoção, cagalho. Cagalho, emoção razão. que color. Inquegível. É. É. Inquegível. Peguei é, na mão é o, do Dudu no Castelão. Ele estava gravando vídeo para o BL. Você é humilde. Olha aí, Dudu. Lucas, Caralho, mas falando isso, assim, pegou assim. Na tua não tem sim, pagar O cara ficou feliz com é o, Felipe o Felipe na tua Neto, né? Isso aí é, é, o Felipe Neto com foto pra É, mas o Dudu Felipe é o Mildão mesmo. Eu sempre achei o Dudu o Mildão. Porque no dia ah, que eu tirei foto com ele, o Dudu parecia assim, uma celebridade, mano. Tinha uma fila de pessoas para tirar foto com o Dudu. Acabou isso. O Dudu é ótimo. Ele é torcedor que nem a gente. O comentário é muito bom. Não, o melhor. O melhor, o melhor é o meu pai, mano. Meu pai, tipo assim, ele viu a camisa, a pessoa com a camisa de fortaleza. Ele já fala: Ei, ei, bora, leão, conhece? Meu filho, pronto. Ele já vai logo com essa carta aí, ó. Que é pra deixar o cara logo aqui, ó. Que o meu pai é comerciante, né? Então ele vai pro centro, essas coisas assim, mano Ele já bota logo o cara aqui debaixo da asa e toda vez que ele pode, ele faz isso. Mas isso aí que tu falou, Dudu, antes, sobre essa questão de você preferir, tipo, ser mais passapano do que ser mais, né? nervoso, assim, é porque, cara, a gente também aprende muito, todo mundo entra que não um doido aqui, falando o que pensa, Sim. só que a gente não tem noção é, é, da, das consequências, né, Exatamente. que, pô, acaba o jogo, um jogo ridículo do Fortaleza, sei lá, qualquer jogo que a gente ficou puto, com o Anderson Moreira, algum outro treinador, se você começar o pós-jogo, assim que termina o jogo... E você for falar tudo o que você quer, às vezes você pode passar do ponto, você pode ser injusto, você pode falar besteira. E tá, tá gravado, entendeu? As pessoas clipam e aí vão encher teu saco. Tira, então, de tipo, contexto. É muito... Tira de contexto completamente. Cara, pelo amor de Deus, a gente tava em live aqui no Expresso e chegou no meu WhatsApp o trecho de tu, quando a gente tava naquela brincadeira do Ariel Rolando Leão, né? E aí Bicho. chegou o um clipe Vários que... amigos pessoais, meu, rindo de disse: eu, caralho, E eu, e não... é qual é o problema? Eu respondo a pessoa, e sim, aí, macho, pelo amor de não, Deus. Não, e é um problema. Eu, eu fiquei macho olha. E Essa aí, pronto, essa aí foi que eu fiquei puto. Eu fiquei macho? Sério? Pelo amor de Deus. Mas enfim. Ó, oh, o, <laughs> o cara, esses vídeos aqui, do Pra mim, eu vou logo falando. Eu achei o vídeo do Sênio, acho que foi no pós-jogo de Fortaleza 1, Ceará 2, né? Na é, é, final do campeonato cearense, é, tu dentro do carro puto, né? Esse aqui isso, é legal isso. da gente relembrar porque é um minuto o vídeo. Pós-jogo mais curto um minuto? da história. É, não. Pós-jogo é? mais curto da história do Boromir. Não, Leão. mas eu não consigo me escutar. Pelo amor de Deus, bota mais mutado, pelo amor de Deus. Ah, mas a Serrai sofreu junto com a gente. Quero ver. Ah, que foi o que eu Pós-jogo, as antigas, aqui que no estacionamento da Arena Castelão aqui, Ceará 2, Fortaleza 1. Título do rival, Fortaleza mais uma vez, não conseguiu vencer o Ceará e, por isso, o título merecido do lado de lá. É admitir isso, mas, porém, entretanto, é a grande verdade. O Jair mais uma vez, insistiu na formação com três zagueiros. Mais uma vez, continuamos... Olha aí, com... mano, três zagueiros! Só Eu colocou o Alain Lico, hoje, a torcida. Aí colocou o Jean Patrick, porque o Lígia teve que sair, teve a convulsão, inclusive, melhor pro Ligia. E colocou Jean o Edinho, só porque a torcida também pediu pra caramba... No segundo tempo, cara. Agora, meu Deus do céu, chega a Série B já, sexta-feira, e eu espero que a diretoria consiga agir de maneira imediata, consiga reparar esses erros. Se o Rogério Senni quer aprender a treinar futebol, quer estagiar, faça que isso na base do São Paulo ou em qualquer outra equipe, mas não aqui no Fortaleza, é ano do centenário, cara. A única jogada do Fortaleza durante o ano todo era bola dos laterais e cruzamento com o Gustavo. Chegou uma Sim. hora que não ia funcionar, não funcionou. Não funcionou nosso time, não tem alternativa. Eu segurei essa corneta o máximo que eu pude, porém, chegou uma hora que tem que, tem que falar, tem que jogar a merda no ventilador, e a hora é essa. Não é porque perdeu o título, não, mas tem muita coisa errada muita coisa errada. A gente fala aqui do pré-pago físico do Fortaleza, alternativa de jogo do Fortaleza, que inexiste. A grande verdade é essa: inexiste, não tem isso, não tem porra nenhuma. E, velho, que consiga agir de imediato para a Série B. Que tá batendo na porta sexta-feira, Fortaleza e Guarani, e consiga, meu Deus do céu, reparar tudo isso. Rogério Sênia, se quiser estagiar mais uma vez, procura lá a base do São Paulo ou uma equipe menor, porque aqui é Fortaleza. Tem isso não, aqui é ano do centenário e vamos para cima, velho. Seis meses é. depois. É. Sei, eu te amo, muito obrigado pelo que Mas nada se eu, arrepende, corretar o trem. Foi todo mundo. Mas Foi todo mundo, tá é, eu só perguntar aqui, rapidinho, Tá melhor meu som, agora bem, eu dou uma, Ah, Melhorou. Uma, melhorou, melhorou tá. tava Melhorou. Mas eu não me arrependo, a não ser a saída, que óbvio, depois vendo, né? Óbvio que, que a saída do assim, 100. Mas tudo que eu falei, eu não me arrependo. Que eu falei o Fortaleza 2018 no começo do ano. Pega a bola pro Gustavo. Foi assim, pô. Foi assim, é tá ligado? É, é muito momento, cara. É muito é. momento. Não tem como você não cornetar um time que não produz. Como e é que você e assim, ó, mesmo esse meu, meu vídeo puto, o que eu falei, o que eu esculhambei ele foi falando que ele era estagiário. Que foi o xingamento que eu fiz. Em nenhum momento, e aí eu tava com pouco tempo ainda, né? Tipo, sei lá, tinha um ano e pouco que eu tava fazendo vídeo. Mas em nenhum momento eu esculhambei, mandei pra puta que pariu, não sei o quê, tomar no cu. Não, porque não é, não é do meu perfil. Não é do meu perfil, entendeu? É um exemplo <laughs> de evolução, né? Aquilo que ela perguntou de Mozilla falou. Com o Anderson, que foi algo muito mais catastrófico, o Dudu teve muito mais ponderação, ele falou com muito mais paciência falava, criticava mais bem, mais calmo que Acho que é isso que você vai aprendendo com o tempo, né, Dudu? Mais ou menos por aí, até um pouco mais de, de calma, né? Ó, oh, antes de eu passar aqui, antes de eu devolver, né, para a e pro Diego continuarem perguntando também o Dudu, o PH mandou aqui uma pergunta muito bacana, que serve para todo mundo, né? Mas é bom a gente começar com a resposta do Dudu, porque ele foi o precursor, né, da parada toda. Então, ele pergunta, como vocês pretendem fazer quando a pandemia acabar? O que vocês acham que vai mudar de como se fazia antes da pandemia? Pergunta do nosso querido PH. E aí, Dudu? Não sei como vai ser, mas eu acho que vai diminuir muito as lives. Aqui é o que eu acho, assim, certeza absoluta. Porque antes, sexta-feira, a pessoa não tinha o que fazer. A pessoa ia assistir uma live mesmo e... Por exemplo, tô, tô dando o exemplo da sexta. Eu acho que nos outros dias permanece mais. Assim, na segunda, na terça, na quarta, na quinta. Mas, por exemplo, sexta, sábado e domingo que a galera fazia, que a, a, o Expresso faz, que o GT faz, eu acho que vai diminuir muito. Porque eu, né? Eu, Eu gosto de consumir. Mas eu não vou largar a minha cervejinha com meus amigos na sexta-feira para assistir uma live, de fortaleza, que é do, do consumidor, tá ligado? E eu acho que isso vai, vai, se ampliar. E live pós jogo também, eu não sei como é que vai, como é que vai se importar, porque como é que vai ser? Tipo assim, eu vou, eu quero estar no estádio ou vai ser aí pensando só como empreendedor? Vai compensar eu ir pro estádio ou é melhor ficar em casa para fazer a live assim que acabar? É, é muito difícil. Eu acho que as lives vão diminuir. É a única percepção que eu tenho. Show de bola. O Cláudio Matheus falou aqui: aliás, a gente pode responder depois essa pergunta, porque a gente ainda está amadurecendo também essa questão da, de como é que vai ser o conteúdo, né? Não só nós, mas acho que todos os canais. E acho que até que a gente já tem feito uma coisa ou outra no decorrer da semana que já tem funcionado como formato. A grande questão é o que o Rudu falou mesmo. Questão de jogo, dia de jogo, né? Que, que é complicado, mas acho que a gente vai conseguir. É, Tirar de letra com o andar da carruagem, não de imediato, mas com o andar da carruagem a gente talvez consiga. É complicado tirar... porque todo mundo é torcedor, é. né, cara? É. Quem Exato quer nada. ficar em casa e perder um jogo do Fortaleza? Ó, não. o, o Cláudio Matheus mandou o Cincão pra nós. Valeu, Cláudio. Ei, Dudu, qualquer dia apareça em camucim pra comer um caranguejo Zim, e tomar um gelo valeu Cláudio Mateus Boa. ele não gosta não mas não convida naquele não gosta de aí não Não falou, um não é tem só, gosto, tem só um último tem só um último comentário aqui Diego aí eu passo para ti e para Gui o Jangada Atômica olho no Jangada Atômica Dudu né, Dudu lembro que você gostava de falar do futebol fora das quatro linhas análise tática me incentivou a ler o livro taticamente lá atrás Hoje a gente vê muitos fazendo isso e você lá atrás já fazia. Aí ah, eu acho que ele tinha feito uma outra pergunta, só que não coube no superchat. É por que você deixou de fazer? Alguma coisa assim que ele mandou no chat hum. normal e eu acabei não conseguindo pegar. Fica à vontade, Jesus. Só que ele falar quem é o nome, né? Porque assim, jogada atômica, eu não, não, não sei, assim, pelo, pelo perfil, né? É, inclusive, assim, dois meses atrás eu falei, né? O PM, bora fazer um canal de lives para eu e tu fazer na hora do almoço. Boa fazer jangada atômica, eu criei o, o, o canal e tudo. Aí quando foi. Aí não, A ideia não rolou, aí quando passou umas duas semanas é o PME, mano, tu fez as redes sociais, foi. Eu, do que, mano? Ele, não, mano, jangada atômica, tá massa, mano. Eu é o quê, mano? Ele pegou e mandou o print, era desse perfil aqui, mas não foi eu que fiz, não, tá? Não foi eu que fiz, não. E ficou massa, as artes são massas, assim, o logo foi ficou melhor, muito bacana. Né? Tá, mas, mas assim, porque eu não falo mais tanto de tática, eu gosto, eu gosto sempre de mencionar, mas. A turma não compra tanta ideia, entendeu? Então eu tento adaptar mais porque a galera entende. Entendeu? Eu não tento é, incrementar tanto no Tatique, digamos assim. Mas eu gosto muito, eu gosto muito, eu gosto muito mesmo de. Por isso que eu fico puto às vezes. Quando alguém, tipo assim, eu tô assistindo as lives aqui no GT ou qualquer canto que seja. E alguém fala algo que não tem nada a ver, tipo assim, não em relação à opinião, mas é nem à opinião, mas tipo assim, em relação à tática, tá ligado? Que, que eu li completamente diferente, a pessoa dizendo, ah, não, o, o fulano de tal jogou na direita, fazendo isso, sendo que o fulano de tal jogou na esquerda, enfim, essas coisas assim. É o Bricio, Dudu. Ah, o Brice, pode crer, pode crer. Não, a gente trocava muita ideia. E foi antes de eu começar a fazer vídeo mesmo, assim, foi bem antes. A gente, eu sempre gostei muito de tática, gostei muito. Sempre consumi muito futebol, cara. Sempre, é, respirava fortaleza e futebol. Forta, é, futebol também. Porque muita gente só gosta de Fortaleza, né? Eu gosto muito de futebol. Bicho, assim, eu gosto muito é, eu de também. Futebol. É porque existe muito um canal mesmo. lá, né? Que tu criou, né? O canal que é só. Isso, Vindu, também E até tá, agora não. É, mas, não vingou. Mas é, é porque bom, assim, né? eu, é porque eu gosto muito, tá ligado? Eu gosto muito mesmo de futebol, cara. Eu gosto muito pra caralho mesmo. Mas eu respiro Fortaleza, entendeu? É mas... isso. Ó, Diegão. Ah, o Fabiano Silva, ele faz um comentário aqui, ó. Te acompanhei nessa, Dudu. Queria Senni fora. Um grande amigo meu disse para eu ter calma. Ele tinha razão. Três anos depois eu queria Anderson fora. Ele manteve. Agora eu tava certo, ele não é isso. <laughs> Valeu, Fabiano Silva. Muito obrigado aí pelo teu Baixo, comentário. Mas, Nossa, mas assim, eu, eu vou até fazer assim um. problema do Senni e, e do Anderson, né? Assim, por isso que eu entendo a raiva do Dudu, porque foi a mesma raiva que eu tive na época também, acho que todo mundo teve. É porque o Senni, realmente, ninguém sabe o que esperar. O que a gente tinha do Senni foi. Tudo bem por, por, por razões de problemas com diretoria e tal, mas uma, uma como é que eu posso dizer uma, uma um ele treinou pifiamente em São Paulo, que era o time dele de coração que todo mundo sabe, e o que a gente tinha dele era isso. O Henderson já tinha mais um pouco de laxo para falar, porque o Henderson já tinha uma carreira um pouco mais longa e não muito sucesso, né? Então já dava para a gente se empurrecer com um pouco mais assim em relação a isso. Mas o Sênio, eu acho que na época, véio, por mais que deu muito certo depois. Acho que a geral achava que não ia dar que não ia dar boa, não, cara. Ainda mais perdendo o clássico Reia ali, perdendo o título, velho. Exatamente. Toca daí, Jake. Fica à vontade, cara. À vontade. Não, eu queria até fazer uma pergunta com o Edmosa, que me lembrou aqui no, no WhatsApp, cara. Se, eu, eu, também, Dudu, obviamente, se tu tiver. Se tu quiser falar sobre isso, né? Eu lembro que tu contou pra gente um episódio que, tipo, sei lá, a galera quase que te bateu no estádio por alguma razão e tal, algum, ah, mas... algum tipo de problema que tu teve. É, se tu preferir não falar, a gente ainda não fala. Não, mas, mas foi como, ma... como foi mais ou menos isso? Eu não, eu não, não foi eu que briguei, foi o MM que quis brigar com o cara que me xingou, né? Basicamente, eu tava é, nos pós-jogos de 2019. É, eu fazia um vídeo curto, que sei lá, 5, 6 minutos, né? E publicava no YouTube. E eu fazia ainda no estádio, então eu aproveitava a luz do estádio, porque passa, sei lá, 15 minutos, as luzes apagam. Só que aí, às vezes, a polícia pegava, mandava a gente embora e tal, então eu tentava agilizar e fazer o mais rápido possível esperava só uma galera sair porque eu ainda sou encabulado não consigo pegar simplesmente aqui sacar o celular e falar na frente de todo mundo eu ainda acho eu ainda acho estranho eu não consigo aí eu tava fazendo mas e o cara passa cabeça baixa e me escolha, mano e me desconcentrou, eu falei qual é mas que foi eu tô trabalhando que foi sou um babaca pode falar toma não, não aí ele pegou e falou é tu é um babaca não sei o que seu aí, não sei se ele falou se eu era passapano ou se eu era cornete sei lá não lembro Aí começou a falar, eu macho, fala o que é, pode falar, fale mais, e instigando. E, e o MM do meu lado. Só que aí ele começou a se segurar aqui nos amigos dele, querer ir pra cima, e aí o MM que comeu o partido. Eu não gosto muito de brigar, sou mole pra caralho também. Aí sei que, não sei se foi o Harrison que, que falou, mandou ele parar e tal, e a galera, os amigos dele também levaram ele de lado. E foi isso, cara. Mas, de, tirando isso, vez ou outra, ah, teve um jogo também, acho que da Série 2019, que o cara me esculhambou. Aí eu olhei para trás e falei, que ele tava me esculhambando sem eu, sem eu ver, né? De costas, é fácil. Aí quando ele quando eu virei e ouvi ele falando, simplesmente na outra virada de costa que eu dei, um minuto depois ele já tinha saído do canto, entendeu? Às vezes é muito valentão na internet e, pessoalmente, num, pouquíssimo problema, de verdade, pouquíssimo problema. Assim de torcedor, né? Porque a pessoa tem que entender, vai, que é opinião, cara. E os torcedores pensam diferente, tá ligado? Eu posso pensar uma coisa e pensar outra e você pensar outra e faz parte, tá ligado? É verdade. Até porque às vezes o pessoal confunde muita questão de da gente ser formador de opinião, né? Ser comunicador. É, do Fortaleza para o Fortaleza, acho que nem do Fortaleza, é para o Fortaleza, para o torcedor do Fortaleza, e acham que a gente muitas vezes tem a opinião absoluta, só que não, né? A nossa opinião, a gente não quer influenciar, influenciar segue a nossa opinião quem quiser. Hum. É uma parada que a gente bate muito essa tecla aqui no Expresso, Diego, que sabe disso, que às vezes o chat às vezes, acaba indo por um lado que acaba faltando com respeito, né? Então imagina isso pessoalmente. De fato a gente fica pilhado, mas aí a gente tem que entrar ao lado da gente respirar, né, e tentar aliviar e tentar não se estressar com isso. Mas, Dudu, cara, eu tenho uma pergunta massa para ti, porque, assim, BL já existe há muito tempo, e a, a gente fala aqui muito de BL, acho que o BL e o Dudu Damasceno acabam sendo uma pessoa só, né, claro que tem o MM também, que fortalece há muitos anos contigo e tem o seu papel fundamental, você cuida de uma parte, o MM cuida também das outras partes, alguém derrubou alguma coisa aí, mas tudo bem. É, então, assim, a, a minha pergunta é é difícil desvincular, né, a imagem do Dudu Damasceno do Bora Leão. É muito difícil. Chegou o mingau do Dudu. E, mas assim, quais foram os pontos altos que tu enxerga do, do Dudu Damasceno no Bora Leão? Eu não tô falando do Bora Leão, o ponto alto do Bora Leão, mas o ponto alto do, do Dudu Damasceno no Bora Leão, porque assim, pode existir um ponto alto do projeto que tu vai ficar feliz pela realização do projeto. Mas pra ti Deve ter uma parada que com certeza é mais especial do que isso tudo. Por exemplo, quando perguntam para mim, a minha maior realização enquanto profissional do Fortaleza foi o acesso de 2017, foi ter estado lá, sendo que o Fortaleza já foi campeão brasileiro, Fortaleza já esteve em Sul-Americana, para mim continua sendo a vivência que eu tive naquele acesso. O Paulo que... Mateus o PM e, PM, e que talvez. Não o PM do Expresso, diz aí. E o PM, o e que talvez, só complementando, talvez nem, nem fosse o que te rendeu mais dinheiro, ou o que te rendeu mais inscrito, mas te realizou como pessoa, dos maiores isso, isso pode até ter flopado. Pode, pode ser isso também, ou pode até também ter feito muito sucesso. Há um momento X, um momento tô, chave. Estou tentando seguir aqui, tentando pegar uma linha aqui. Não... E aí tu pode dar o contraponto também, Dudu. Um momento ruim também, um momento assim que baixo, que tu, putz. É, nem, nem deve ter fudido tanto o BL, mas eu não tô legal. Não, assim, dia eu não tá legal, vários dias, pô, vários dias, vários dias. E não, que tipo assim, às vezes a pessoa pensa, né, quando eu tô sério, às vezes não é porque eu tô mal, às vezes é só porque, pô, eu tô cansado, mal, tenho que fazer o vídeo, tá ligado? Às vezes eu tô, é uma merda, tava tipo assim, é uma merda assistir o Fortaleza do Enes, mas eu tinha que assistir e tinha que vir falar, entendeu? Então, porra, eu ia estar tá aqui com um sorriso na cara, não ia. Mas, cara, eu tentei tentar chegar numa linha, mas eu acho que o lance da sul-americana para mim foi muito, muito, muito importante. Porque foi algo que a gente fez pelo projeto, entendeu? Tipo assim, foi pelo BL que a gente foi. Talvez eu, sendo torcedor, conseguisse, acho que sim e tal, né? Mas foi basicamente a gente conseguiu muitos patrocinadores, então a gente produzia muito conteúdo e tal. Acho que talvez tenha sido isso, cara, porque porra, eu fui para outro país, para outro país, cobriu Fortaleza. A, a experiência em si já foi massa e fazer isso pelo BL, entendeu? Fazer isso pelo BL foi muito massa. Como torcedor, de fato, foi o, foi, lá, foi o Fortaleza 2x0, 2x0? Contra o Tupi, foi, né? 2x0 contra o Tupi Isso. no Castelão, pô, porque eu não, não tive a oportunidade de prejuízo de fora, e tipo assim, como o Diego lembrou, o BL nasceu em 2011, pô, era só fumo, era só fumo, tipo assim, ó. o primeiro título do BL foi em 2015, foi o gol do Cassiano, do tá ligado? Cassiano. Então, assim, aquilo ali, porra, era um, um peso tirado das costas, tipo assim, de pensar, caralho, massa, teremos coisas maiores para fazer no, no BL. Deu ali, foi, foi o salto, e talvez a realização, tipo assim, aconteceu, foi o lance da, da Sul-Americana. E porque, cara, até pouco tempo atrás, pouco tempo eu digo assim, coisa de dois anos atrás, o BL rendia uma graninha, rendia, mas era muito pouco assim comparado com o trabalho que a gente sempre teve entendeu comparado com o trabalho que a gente sempre teve o pessoal pensa que é tudo muito fácil tá ligado? o pessoal pensa que é ah, pronto <laughs> tinha uma teoria no grupo que eu participava PM que o cara dizia que o youtuber ganhava um dólar a cada view ah sim sim <laughs> imagina é. aí é. Tá é. É. Mês. É. Imagina é. um, é. Milhão, aí, mês. É. Imagina um de milhão de dólares por mês é. imagina um milhão de dólares por mês um milhão de dólares por mil né multiplica é. por mil né Dudu Pô, aí, aí, pessoal... a, gente, a gente tem um milhão e meio de views, a gente tá com um milhão e meio de dólares. Pois <laughs> não, é, mas imaginei, não. Pois é, mano. Tá todo <laughs> mundo aqui lá do vizinho da de Nós tava todo tá, lado de Moza, exatamente. Nós tava ah. todo lado passeando com a de Pois passeando é. Passeando. Enfim, o pessoal, o pessoal pensa que tudo é fácil, quando na real não é, tá ligado? Quando na real não é. E que massa que hoje, de fato, o BL é um trabalho pra mim, tá ligado? O BL é um trabalho. Tanto que, tipo assim. Acho que dia 15 eu vou fazer uma viagem. Eu vou ter que alinhar aqui. Ou não sei se com os pessoal do, do GT, ou com o com, com PM, ou com alguém para fazer. Nem que seja um vídeo e postar lá no, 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 no BL, porque de fato vira um negócio assim que é, é trabalho, tá ligado? Como eu tô dizendo, tem dias que eu tô, bicho, destruído, tá ligado? Cansado, querendo dormir, querendo assistir qualquer outra coisa e tenho que pensar num título, numa capa. Inclusive. Semana passada foi sensacional, não tinha assunto nenhum. Aí surgiu uhum. o lance da Dani Portela no Fortaleza. <laughs> Mas acho assim, sensacional o que eu consegui fazer nesse dia, porque eu tirei assim leite de pedra e é muito do costume, tá ligado? É tanto. É, é tanto tipo. Mano, pra vocês terem noção. É... Eu passo mais ou menos uma hora tentando criar título e capa para ser algo chamativo. E depois o vídeo é o mais fácil pra mim, porque eu tô tão acostumado a fazer o vídeo que. É só gravar, né? É só ligar a câmera, como o pessoal fala. Aí flui. Mas é muito massa. Enfim, eu vou me perder nas ideias aqui. Tô dislexo. Fortaleza, com contrata... É porta, ex-Globo, <laughs> bem grandão. A <O> gente tem <laughs> 80 mil visualizações já. Não, sacanagem, não sacanagem. Ó, o Rodrigo Sidraque falou que hoje eu sou membro do Expresso, porque conheci o PM lá nos quadros do BL, que também sou membro. E é legal demais, né? A gente tem muito membro que é membro uns dos outros, né? Maioria. Isso, isso é muito maioria. legal, né? Porque, assim, por mais que às vezes a gente acha, assim, eu não gosto de falar a palavra micharia porque 2,99 às vezes faz falta, né, para uns e outros. Então, a gente agradece, a gente é muito grato a todo mundo que nos ajuda, né, é, no, nosso maior legião de fãs é o membro que paga 2,99, ajuda pra caralho claro que se a galera pode pagar mais ótimo, ajuda mais ainda, mas eu tenho certeza que fortalecer a, as mídias alternativas mas é, o, é um passo pra de gente muitos, se motivar, né, né? Isso, exatamente. o pouco de muitos é, é o diferencial, como já diria Marcelo Paes, e a galera no chat aqui, tava conversando com o PH, o PH, ele chega no chat aí a galera se mobiliza, estavam falando aí né, que meteram o pau no PH por causa da Marvel, do negócio, ele tava aqui falando Falando no chat que ele foi defendendo não sei o que lá do lock E Poderia ter a gostou, viu, viu, com tu ele. podia ter apoiado no cinema, igual o PH. Podia ter... <laughs> ter apoiado no cinema, PH. O PH, não, o, o PH é cheio dos contratos aí com o Negócio de Cinema, ele assiste em casa. Ele não precisa sair pra caninho, não. Ele assiste em casa. A hora que, ele, que o filme lançou, ele já recebe, então ele assiste em casa. Ó, o na, cabeça, Miguel, na cabeça né, do é, o pessoal, a gente, a gente, criador de conteúdo, é tudo assim, né? Uma vez. O. O Dudu comprou a Leblay assim que saiu? As duas. Tu foi no mesmo dia, Sim. não foi? Sim. Aí eu vi um comentário no Twitter assim. Sem influência é muito bom. Ganhar é. as camisas. E eu lendo é, e falando. é caralho. É. É, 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 não, aí, aí tem... Gente ganha. Aí tem o outro lado. Se ganha, pronto. Se ganha, pronto. Tá aí, ó. Tá vendo? Porque ele não mandou o presidente tomar no cu, foi por isso que ele ganhou a camisa. É até uma discussão que a gente tem, não sei se o PM participou no grupo que, que a gente, que é o Família São Francisco, sensacional o nome do grupo. É né? isso aí mesmo, é. Que tipo assim, que vários várias marcas mandam produtos para influências divulgar, né? Sendo que eu tava entrando na discussão que por dois motivos o Fortaleza não faria e eu nem nem toparia. Que porque eu vou comprar de qualquer forma, então o Fortaleza vai pensar, por que eu vou mandar para mim ou para vocês aí, se eles vão comprar, tá ligado? E o segundo ponto é que a torcida ia pegar muito no pé, ele ia ficar falando, tá vendo, vendido, não sei o quê, não sei o que, a torcida ainda não, não, não entendeu muito bem, não, como é que funciona, né? Talvez. E... É porque é tudo muito novo ainda, né? Ei, Dudu, ainda tem. Só antes de lá do Marcos, ainda tem um terceiro ponto. Porque como a gente faz quando produz conteúdo pro Fortaleza, a, a, a gente até prefere ajudar o Fortaleza, entendeu? Para comprar Exatamente. aquele negócio, comprar o produto oficial, porque a gente sabe que ele vai reverter, sei lá, na contratação de um jogador, na melhoria de estrutura do clube. Então isso assim, é muito diferente da vida desses influências que vocês vêem fazendo publicidade para uma marca ou para outra assim, né? Exatamente. Aí volto super chat eu... lá do, a volta super chat. É porque eu pegava que eu não gasto com o cinema, eu gasto <laughs> aqui com vocês, seus comi manga. manga. Bem-vindo ao manga Verso. É, Magavés. Leia aí, Diegão, <laughs> que eu tenho até um vídeo para mostrar sobre isso. Sobre isso, né, Marcos? aí, por favor, Leia. Marcos Vinicius, que inclusive tá sempre aqui, mandou sim, valeu, Marcos, grande Marcos. Ele diz o seguinte: aqui diz que sou estreito do Belo desde 15 de de 2012. O cara eu morava na Mapá nessa época aí. Nem eu lembrava de, é, dessa, mas Dudu, parabéns por tudo. E já teve algum momento que queria desistir do Belo? Dudu, Pergunto não partido. responda, não responda, Dudu. Segura a resposta, porque olha esse vídeo aqui. E aí, com a volta da televisão? Não, mas só mostra, não dá play, não. não. Tira, <laughs> tira só o áudio, pronto. Tira o áudio, pelo amor de Deus. No rei. E, aí, não, e, futuro, e sem barba fica canal. pior ainda, porque com barba. Olha aí. essa vinheta do. Eu adoro essa vinheta, mano. Se eu pudesse, eu volto aí com essa vinheta. Vinheta adoro, tipo, raiz. Ah, galera, beleza, vídeo aqui rápido. Só não, mano, pra pelo adicionar. amor de Deus, tio <laughs> Áudio. Tio <laughs> Áudio, é sério. Tio <risos> Áudio, <risos> áudio, <risos> áudio <risos> pelo <risos> amor de Deus. O Borolão voltou, o Dudu ia acabar o BL. Tá aí, ó. Né, mas mas é Parecem parece várias, que, várias que, ameaças que, lá que, do Borolão vai que, acabar. Não, vai... pô, o contexto, pô. Eu sei. Eu não lembro, não. Se a galera quiser olhar. Eu tô ligado, eu lembro, eu lembro. eu lembro. É verdade, é verdade. Poderia ter acabado mesmo. Pois é. Mas assim, ó, a gente foi mudar de nome, né? Sair de trem-bala pra expressa, sair do do Eima, Coloca assim: o, o trem-bala vai acabar. Eu me lembro demais. <laughs> o trem-bala tricolor vai acabar, coloca assim o título. Aí eu já tinha mutado, né? Fui lá e mudei. O trem-bala tricolor vai acabar, e tá aqui o vídeo no canal. Mas responde aí, Dudu. Não, é isso aí é o contexto, né? Porque quando foi voltar a TV Leão, como é hoje, é, chamaram pra uma reunião eu e o Luca, né? Que ganham eu e o Luca lá e tal. E eu não quis porque eu tenho uma bodega, gente. Eu não posso largar minha <laughs> bodega. Basicamente isso. Coisa não, e, e simplesmente não fui e tal. o Luca nem tinha aceitado também, só que passou, sei lá, um mês, aí foi o Luca, o PM, o Bruno, que eles, eles não eram do BL, do BL, mas a gente sempre teve uma relação muito bacana, assim. Tipo assim, o Bruno fazia para jogar comigo, o PM ajudava com a edição aqui, ocular. E aí foi. Aí eu que era só o gancho, tá ligado? Era só o gancho. Aí eu fiz o vídeo e, enfim. Se eu já pensei em desistir do BL, tipo assim, uma vez a cada semana, não. Hoje, hoje, eu não tenho mais nessa opção, né? Que como é trabalho, você não pode tipo, simplesmente. Ah, não, não vou mais trabalhar. Você fica cansado e tal, só que passa, velho. Os boletos chegam e você, você quer trabalhar, né? Enfim, é, é foda. Hoje menos, tá ligado? Porque eu ligo menos para as coisas hoje. De verdade, de verdade mesmo. Mas, ali por 2018, macho. Eu tretava demais, mano. Eu tretava Sim. demais. Demais, né? <laughs> Exatamente. Pega mano. a Faena Escola aí. É, não, <laughs> inclusive, inclusive é até estranho quando do o Dudu treta, sabe? É, é estranho. A última vez que ele tretou, tava <laughs> muito engraçado. Mas, enfim, foi, foi uma situação aí que foi mereceu. É. Mereceu ele sair dessa... Viu eu tenho até até sugestão de clickbait pro PH. Então, assim, PH insultado em canal de torcedores, olha <laughs> já dá pra fazer é aí um, um clickbait de... Esse aqui é bom, é, esse aqui é não, bom, O Dudu é mestre em clickbait, velho. Não, o... ele é. O PSG é. vai jogar com o Fortaleza, mas eu lembro até hoje. Desse aí jogo. tem o Neymar na capa. Não, é. não era o... não, era, era os dois escudos, era os dois escudos. Mas aí pronto, é, isso é um vídeo, eu fico puta, que a galera só recorta e compartilha no WhatsApp. Divulga o é. um link, mano. E aí pelo menos é. você explica, tem um anúnciozinho. Mas é porque o pessoal fica puto. Ah, não faz fala sobre isso, não vai virar chacota. Caralho, tinha matéria no povo. O que é que eu posso fazer? Mas eu é. falei, olha, porra. Foi que, foi que nem esses dias é, a gente trouxe a matéria da Copa do Nordeste, né? Do, da virada de mesa, que de fato está citado o termo virada de mesa em todas as matérias que a gente pegou para fazer o VOD. Aí o comentário não é virada de mesa, não, mano. É só uma mudança, no, no regulamento porra, é óbvio que eu vou colocar no título que, que, que tem virada de mesa se na matéria tem falando, né? Então, assim, é tudo questão de estratégia também, galera. O pH sabe disso aí. Cara, que surpresa para mim, o PH é cearense. Cara, esse aqui foi show, viu? cara muito louco, que eu orgulho acompanhava ele não sabia. PH, diga pro Lucas aqui que você não é cearense. Não tem nem perigo. <laughs> PH leva. PH é raiz demais. Mas ah, ah, aí o sotaque do PH mandar pra peça, é, é, não, é eu de Deus, cearense Dia, dia desses eu assisti uma live dele com dois caras de fora tem como você fecha os olhos você, você sabe quem é o cearense falando entendeu mas e aí Guilherme, fica à vontade aí para fazer a tua pergunta depois passa para o Diego cara é porque o Dudu já foi perguntado que eu, que, eu, que eu que eu perguntar eu fiquei meio assim né mas cara em termos de, de projeção desde o início do canal para hoje o que que tu sente que foi mais importante nessa mudança foi foi realmente a parte boa de encarar como um trabalho e ser. que é legal, né? Você trabalha falando do seu time. Claro, tem todos os estresses, né? Mas, no fim das contas, é um negócio muito massa de fazer. E, é, e se, tipo. É. Deu para entender a pergunta? Cara, que eu entendi, acabei meu, entendi, meu TDAH, mas, me, me perdi. Entendi. Mas assim, o lance é que o pessoal fala: né? trabalhe com o que você ama, que você nunca mais terá que trabalhar. Aí dentro. Aí que aí você dentro, trabalha mas... mais. Aí que você <laughs> se lasca. Macho, eu lembro na renovação do Senimash em 2019. Eu tava numa casa de praia e simplesmente eu não podia curtir, porque eu tava esperando publicar o caralho do vídeo da renovação tá ligado para quando publicar gravar o vídeo porque não podia ser um negócio gravado né tipo assim deixar pronto e mas todo mundo lá curtindo e eu aqui mas sentado assim, tá, isso não é tá ligado se fosse outro trabalho então simplesmente deixava ali de lado e não quando daqui a de noite eu vejo isso aí faço o vídeo tal tá, não, não não minha paixão não deixava né além de ser trabalho e publicar isso tinha o lance da paixão entendeu é foda é foda é, é difícil é difícil não vou mentir não porque tem a paixão e tem tem a razão e a emoção, tá ligado? Tem os dois juntos pra, pra produzir o conteúdo. Então, é foda. Mas, tipo assim, tem vários jogos, vários jogos que eu queria não assistir, que eu preferia não fazer o pós-jogo. E não é nem tô falando que o é um jogo ruim, não. Eu falo assim, porra, tá rolando churrasco no meu soro e simplesmente eu não vou, ou só vou depois que acabar, todo mundo já melado porque eu tenho que fazer, tá ligado? Tenho que trabalhar. É verdade, ó, trabalhe ó. com o que você ama e nunca mais pare de trabalhar feito um condenado 24/7 <laughs> chorando e sendo feliz, exatamente. É eu isso. lembro muito dos teus pós-jogos. Eu acho que era tu e o Luca que fazia lá no, naquela parte ali. Na tribuna. É. Lá do Castelão. E eu pensando, né? Porque isso é um desafio para todo mundo, né? Da mídia alternativa. E eu pensando, cara, ir ao estádio é um evento de resenha que não é só o jogo. Você vai, você vê seus amigos, você come um churrasquinho lá fora, você vai muitas vezes pra desapilar, apesar de que às vezes você se estressa. E, tipo, sair de lá também é uma missão. Você sai doido para chegar em casa, né? Então, tipo assim, demorar no castelão 10 minutos fazendo um pós-jogo, se você for de Mas carro, de é ó. você passar duas horas para conseguir sair do estacionamento. Era o, pois era o contrário. Porque quando eu saía, 20 minutos depois, já não tinha mais nenhum carro, tá ligado? Eu saía só o <laughs> Filas, saiu mesmo. Saio mesmo. Quem criou ah. esse inverso para a Dersoft. <laughs> tinha que ser, Não. tinha que ser, Hitler, tinha que ser, tinha que ser. Não, mas de verdade, quando eu, quando eu saía do, do jogo, o PM vai saber também que ele demorava, né, na, pela TV Leão. Você sai, o, o estacionamento ah. tá vazio. Tá só a galera ali pegando o jogador, né? Na porta ali do vestiário. E pronto, tem mais ninguém no Castelão, ninguém. Você Eu tava em casa às é 1h30 da manhã, mano, em jogo que era 9h da noite. Tu é doido. Poxa, né? eu paguei. Isso, isso era foda. Mas, você tipo assim, era, era, tão, era tão massa. Era tão massa que você. Pelo menos eu gostava, né? De... O, único, o único massa que não era ter que acordar 8h no outro dia, tá ligado? Poxa, tu acordava 8h, filho. Tu acordava 8. Quando jogar aqui, eu sei que vai ter que acordar cinco e pouco. É, é verdade, por causa da, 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 tá da bodega, né? Eu sempre esqueço. É. Do, do então, marco daí, né, Realmente. Tu vem de pão, é na bodega, porque tu acorda tão cedo. mas é a <laughs> que eu tenho. Não, Não, mano. <laughs> ah, tá, abri seis horas, tem que acordar assim que pouco, mano. É, é Realmente. Rapaz, é, comerciante uhum. é isso. a tem que começar... Cara, eu tinha uma pergunta pra fazer, mas já fui esquecer também. É porque a gente tá... vai resenhando e enredo é, vai... do assunto. Se tu não ah, lembrar, cara. tem uma boa aqui, Diego. Ó, tem uma boa aqui. Estão é, é. perguntando aqui, Dudu, como é a relação, a tua relação com os jornalistas, né? Se tu é bem recebido, porque ah, sim, é, sim. A, a pessoa que me pediu pra me perguntar, pediu pra mim não citá-la, <laughs> que ela tá perguntando demais, vejo muitos amigos citando o Dudu. E aí, Dudu? Cara, é, vamos lá. Eu não conheço todos, mas quem eu conheço eu tenho uma relação muito bacana. Muito bacana mesmo, assim, muito bacana mesmo. É, até porque eu sempre dou os créditos, né? Eu, desde, desde sempre eu, porra. Ó, a notícia do André Almeida, notícia do Afonso Ribeiro. Afonso Ribeiro e Alexandre Mota são quase sócios do BL, né? Porque é tudo deles, né? É tudo, tudo é eles. É igual a gente deles, com o Esporte do é Povo, é mesmo, né? É, é pois gente, é, o Esporte é do Povo do Afonso e o Alexandre Mota, que é do Jogada então, assim, eu tenho uma relação muito, muito amistosa mesmo. É, contribuo, às vezes, quando, quando eles me pedem, né? E, assim, de verdade, eu nunca, nunca tive nenhum problema, não, com jornalista, não. De verdade. Show de bola. vou perguntar aqui, Diego, enquanto tu lembra. Tem uma pergunta muito legal. Eu tenho duas perguntas, na verdade, mas vou fazer primeiro uma para não pular a outra, porque são temas diferentes. Mas, assim, Dudu, quando a gente, é, quando a gente fala de Bora Leão, fala do Dudu Damasceno, tra tentar trazer um pouco pro lado do Dudu Damasceno, né? Você. Tem gente que nem lembra que tu é pai, né? Mas o Dudu é pai. Tem o Tavinho. O Tavinho, que a gente viu pequeno, hoje já tá maior do que o Dudu. Daqui a pouco. Tem a Emma uhum. também, né? Que é, sua, que é a sua. Não, ela é lá, muito difícil aí. também, né? Vai fazer é. sete. <laughs> né? Já vai fazer sete. Então a gente acompanhou o Tavinho literalmente nascer, né? Que acompanha o Bel lá de tempo. Como é? Tu já citou teu pai. Mas como é que os que moram contigo hoje, né? No caso, a, a tua esposa, e o teu filho é, é pequeno ainda, né? Brinca e tudo mais. Mas como é que eles se dão com isso, com essa questão do trabalho? Porque tu tem o teu trabalho, o na bodega, né? Herança de família, ajuda o teu, teu pai, a tua irmã também eu sei que ajuda bastante. Mas tem o Bora Leão, né? Que é um trabalho gigantesco e quer querer não. Contribui muito na parte financeira também para o Dudu poder dar aquele equilíbrio para a família, né? Uma família que tu construiu não à toa, o menino já tem sete anos, né? Então, como é que é isso, cara? Como é que a, a família, em especial os que moram contigo, os que estão mais próximos de ti, é, veem essa questão? Não, assim, é, a Emily, a Maria, enquanto ela não entendeu o que era trabalho, ela ficava puta, porque é foda, tipo assim. Deixar de estar de com ela pra estar fazendo. Tava fazendo uma live no GT 8 oito horas. Tô fazendo outra live. Acabar, eu vou gravar o vídeo de amanhã. E... Até ela entender que isso também era trabalho que ela tinha que aceitar, demorou, mas hoje é super de boa. Super de boa, ela entende pra caralho. Tavinho gosta, entendeu? Tavinho, vez ou outra, aparece aqui. E o pessoal entendeu, né? Eu acho que, tipo assim, é tudo muito natural. No começo, aposto que muitos, não só os que assistiam, mas da família. Devia pensar o que, é que, o que é que esse menino quer da vida. Tô fazendo vídeo, bestada. Muitos pensaram isso, tá ligado? Mas eu fui lá e fiz e deu certo. Aí tiveram que aceitar, tiveram que engolir tanto pessoas da família que, né? Eu acho que não diretamente falaram, mas devem ter pensado, tipo assim, isso é perda de tempo, isso. Que, que o pessoal não entende que isso é profissão também, tá ligado? que talvez deva passar por isso até o PM ou alguns de vocês aqui. Do pessoal não entender que isso é trabalho, porra é trabalho, é trabalho. Gostando ou não. É primeiro você tá vindo, É, quando começa a cair. Cê né? cê tá Mas assim, fazer é. uma diferença, né? Fazer uma diferença isso, é, na fazer vida. Diferença. Né? É. é isso, diz aí, Diegão. Eu, eu lembrei, lembrei a pergunta, porque assim, o Dudu, enfim, a figura que, é, que todo mundo conhece já, né? Já tava há muito tempo aí no YouTube. Mas assim, mas a gente que está aqui nos bastidores, a gente sabe que tem outra figura muito importante que eu faço questão de lembrar aqui no Boralão, que é o Marcos Matheus, o famoso, porque ele não gosta de aparecer MM. Aí, cara, eu queria que tu falasse um pouco do O é que nunca se... chega. É que nunca. É igual o slam, né, mesmo, A webcam que nunca chega. Eu queria saber como é que vocês se conheceram, qual a importância que tu vê do MM pro, pro BL, né? Que o BL também é o MM, também é BL, né? Eu queria que tu falasse um pouco do MM do aí. Mas quando eu comecei o BL, ninguém sabia que ia... Era o Dudu, não, tipo assim, era o BL, era um tipo um fake, tá ligado? Só que aí dava alguns indícios e tal, e tal dia, acho que em 2011 ainda, o MM ferrou e falou, me adicionou no Facebook, falou, Ei, tu que faz o Bora Leão, é? Aí eu, caralho, como é que tu soube e tal? Aí a gente foi trocando ideia, conheci ele pela internet, e aí ele começou a ajudar, e cara, hoje o MM é um irmãozão pra mim mesmo, assim, a gente é, sempre compartilha as coisas um com o outro, até, coisas caixões questões familiares e tal, é, a gente sempre é muito, muito unido nessa parte, pô, e Assim, precisa. Tipo assim, eu não, eu não ia conseguir chegar onde eu tô se eu não tivesse ele, porque eu não tenho tempo, paciência pra ler e-mail, pra responder isso, pra fazer aquilo. para entregar demanda em Instagram, entregar demanda. E quando tá faltando, ó, Dudu, falta três vídeos, dá uma vou tem que fazer, tem que fazer isso, tem que fazer aquilo. Eu não teria o controle, talvez não teria chegado tão longe sem assim, o MM, talvez não, não teria chegado tão longe. Quanto, é, quanto eu tô hoje sem o MM, então assim, é fundamental, fundamental de fato, é pro BL, entendeu? Hoje a pessoa. A galera até conhece mais ele, pelo lance dele ficar comentando no chat, de eu sempre mencionar. Hoje ele já virou tipo um personagem. Mesmo sem aparecer, ele virou um personagem, porque até, sei lá, um ano atrás, pré-pandemia, ninguém fazia ideia que tinha essa figura por trás das coisas. Isso era bom e ruim. Porque quando. É, não só o MM, né? Mas quando tinha outras pessoas que colaboravam. Tipo assim, quando dava certo era o Dudu. Massa, né? Show, eu ganhava os, todos os louros. Eu tava rindo isso aí, né? Mas quando, mas quando dava errado, tipo assim, se alguém errasse alguma coisa no arroba Leão, era tipo, eu. por exemplo, eu não eu não tenho nem acesso ao Twitter do BL. Mas tudo que a, que a conta falar lá, o pessoal vai associar a, diretamente a mim, entendeu? Isso que é, é ruim, tá ligado? Esse é o arquivo confidencial, bicho! Segura o choro aí, MM. Eu acho que eu me choro choro. abri muito dessa vez que eu chamo o chat do homem. Não, é. Essa pergunta que o PM fez foi muito interessante, porque é, trabalhar com internet é um, é um bagulho que, tipo, enche muito tempo. Muito tempo. Parece que é muito fácil. Pessoal que não tem noção, tipo, a live do aí, a live aqui do Express começa às 9 horas, mas para a live entrar no ar, tem N coisas que são feitas antes pelo Paulo Mateus e por outros entregantes. Entregantes. Galera, acho que nosso trabalho começa Integantes. no dar o play, né? É, downplay, uh -huh. só que não. é, aí tipo, eu lembro de um vídeo que o, o Dudu falou que não ia fazer. Porque ele deixou de ir ao jogo pra ir numa, a uma festinha da escola do filho dele. E eu acho sensacional na época, né? Acho que a gente deve foi fazer 2018. anos já. É. E era um jogo importante, se eu não me engano, era um jogo assim. E tipo. Foi Fortaleza e Goiás <laughs> e... na despedida do Oswaldo, eu acho. É, eu não tenho essa memória aí, não. Aí tinha que ser uma memória que nem a do Luca, pouquíssimos dois. que eu perdi em 2018, então assim, dá pra, dá pra lembrar. <laughs> Olha, que fazia rasteira, Olha tá aí caindo fazer a rasteira, isso aí sabe o que é, Diegão? Tu Sabe o que é isso aí, Diegão? Para mim isso mano. é considerado sabe o quê? É, sabe o quê? <laughs> pra mim isso é considerado sabe o quê? Uma grande rasteira e de capoeira. Não tem! Ai, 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 rasteira ao vivo aqui, ó. É, tem uma pergunta muito boa aqui do Germano Vale. Ele falou aqui. É, Dudu, do sentimento do profissional do Bora Leão em relação ao rival, precisa ser racional ou há espaço para o emocional? Como você lida com isso? Pergunta pauleira aí, Dudu. Cara, é, por, por algum tempo eu tentei ser muito mais racional com o rival. de Tipo assim, de não fechar a porta para mim, entendeu? Tipo assim, porque eu pensava muito nessa, nessa coisa. Eu, eu nunca fui o cara que fica chamando de Ceará gay canalense a todo momento. Eu não tenho problema nenhum em falar Ceará. Não tem problema nenhum, eu sinto muito rival. O pessoal pegando pra... Não tem problema nenhum, mas por muito tempo eu me policiava para não ficar falando isso e não gerar um desgaste, sei lá, com porque, eu... porque o BL ainda não me rendia nada. Eu pensar, pô, será que isso vai me fechar uma porta? Entendeu? Mas hoje, velho, hoje eu não tenho isso. Não, hoje eu chamo é canalense. Foda-se, eu achar necessário chamar. Eu chamo. Não, não gosto de ficar desrespeitando. É torcedor rival, assim, não, não gosto, mas se for pro Fresca também, o Fresco, sem problema nenhum, quando aparece um outro no chat, Fresco, uhum. não, tem, não tem problema não, eu acho que tem que ter a, a racionalidade, mas a emoção também precisa aparecer nesse lado, pô, se você ficar sério demais, fica chato, entendeu, fica chato. É verdade, valeu Germano Vale, muito obrigado pela sua pergunta, pergunta muito interessante, eu posso, a gente pode até compartilhar um pouco disso, né, Diego Guigui, que a Guigui um pouco depois, mas também caiu diretamente no ponto certo quando a gente a gente é membro canalense do Bora por Racha Então é nós verdade. somos canalenses, tá ligado? Tipo assim, <laughs> é, é, é engraçado isso, sabe? Porque quebramos um paradigma muito importante, porque acaba existindo um respeito bacana Eu do público do <laughs> público deles, que, que é o um público de torcedores do Ceará e que nos respeitam. Dudu entrou lá no, numa live com eles um dia desses, foi o Marco, foi o Marco, foi o Marco. Foi o Marco. Entendeu? Então, assim. Ziquei, a final contra o estão... Bahia. Ziquei. Bem foi foi, mesmo, foi mesmo. Então, assim. Foi. Se lascaram. É... Chama então, de novo. Assim, Exatamente. É... É... Sabe, é legal. Eu acho muito legal. Mas, Dudu, tem uma pergunta aqui legal. Ó, se vocês não criarem perguntas aí, é eu tô apareceu. lotado de pergunta aqui. Eu vou. Olha aí, verdade, verdade. Beijo, Sarinha. Sarinha que foi se esconder no interior dela. Tamo junto, Sarinha. Grande abraço. Você é a canalense que a gente mais gosta. Pau no cu do Tio Douglas tá e do Klaus. Klaus. É. <laughs> Tamo junto, Sarinha. E lembrando, Valeu... só, só pra lembrar, Douglas, a Sarinha, né? a Sarinha Douglas e Klaus são membros do Express Tricolor também, pra lembrar. É, parceria aqui é, tá. é, é total, são muito queridos eles. Willon Alexandrino, parabéns, muito legal o programa de hoje. Valeu, Willon, muito obrigado. Dudu, eu tenho uma pergunta aqui, cara, que agora eu vou começar a cutucar nas feridas. O que foi que deu errado no Fanáticos? Aliás, como é que foi a questão do Fanáticos, né? Porque... Bora Leão era o único, até então, canal do Fortaleza na época. Houve aquela questão, né? Ah, chamar influências de, de, dos clubes é, do país para fazer uma competição no esporte interativo, finado esporte interativo, que Deus o tenha, né? E aí o Dudu foi e foi com o Joaquim e perderam o voo, né? Perderam o voo. Tem N, N, N histórias engraçadas aí, da, né? É, das que pode contar. Mas e aí, Dudu, como é que foi essa experiência no Fanáticos? O que foi que deu errado? Fique à vontade. Cara, para mim só deu certo, velho. Foi uma experiência oh. fantástica. Fantástica mesmo, assim, velho. Passei duas semanas no Rio de Janeiro. Eu, foi a minha primeira viagem de avião. Vocês não noção, assim, eu nunca tinha andado de avião na minha vida. Andei pelo esporte interativo, me trataram muito bem lá. Só que a galera levava muito a sério, tá ligado? Eu era legal, queria ganhar e tal. Só que chegou no ponto, vai que os caras comemoraram como se fosse um título lá ter ganhado da gente. Enfim, eu fui para eu fui para me divertir, conseguir. É ganhei a gente foi alguns humilde, jogos. Se foi humilde. Fosse o Luca, coitado do pessoal, né? É, não, e senhora? assim é porque o pessoal ah, levava muito a tá sério. Eu não, eu não sei tudo de Fortaleza, não, gente. E aí? Eu não vou saber quem fez o gol do Fortaleza em 2001 contra. Foda-se, tá ligado? Legal, deixou os conhecimentos. Mas pra, pra ficar decorando que tinha a galera lá, velho que virava a noite decorando informação. Eu não fazia isso nem na escola, meu chapa. Chegava na escola um dia e a prova de que. Eu, ah, pelo amor de Deus! Eu aproveitei muito bem, aproveitei muito bem e assim foi. Acho que talvez a virada de chave, né? Porque ali foi pré acesso. Ali foi antes do acesso para a série B. Ali foi quando deu estalo que tipo assim eu voltei, muita gente me conhecendo mais, entendeu? Aí surgiu muito rede porque a galera ficava, ficava com com raiva, porque a ah, não, não sei o porque sabe de nada. Pô, foi massa pra caralho, massa pra caralho, mesmo assim, esporte interativo. Em 2019, 2000, 2019, é. eu ia eu isso aí de novo, também. né Eu teve a oportunidade, eles fiz, refizeram o quadro, usaram o nome, né? E me chamaram de novo, assim, cara, sensacional. Só que teve o um problema lá do esporte interativo, né? Que o Fortaleza é, recebia 14 milhões de reais a menos, e eu tava numa sinuca de bico, cara. Eu podia viajar o Brasil todo para ver é o jogar contra os times de esporte interativo e ficar ao lado da empresa que estava contra o clube, ou abrir mão desse sonho e ficar de boa com o clube, entendeu? Não ficar de boa, tipo assim, ficar de cabeça tranquila. E eu optei ficar de, ficar de cabeça tranquila, entendeu? E eu larguei o projeto, eu só fiz uma viagem, fui para a Parque também foi sensacional. Perdemos de 4x0 lá A abertura, perdemos, né? Foi, do, do mil... foi muito massa assim, essa experiência, cara. Foi muito massa a experiência. Infelizmente, não, não pude é, fazer novamente, né? Mas hoje já estou de novo com a parceria com a TNT Esportes, que é, em jogos de times que se enfrentam, vai. Enfim, aguardem novidades. Mas, por exemplo, teve o Mauro Betting lá no pré-jogo do Atlético Paranaense. Teve o Mauro Betting lá, foi sensacional no pré-jogo. E é isso, cara, a TNT Esportes, o esporte interativo, eu só tenho gratidão, de verdade, assim, abriu muitas portas, muitas portas mesmo. Show de bola, valeu demais, Dudu. Galera, ó, faltam só 30 pessoas. 30 pessoas se inscreverem aqui pra gente bater os 12 mil inscritos. Ajuda a gente, continua compartilhando, continua se inscrevendo pra gente alcançar essa marca hoje. Ajuda a gente aí que daqui a duas semanas, a gente faz sete meses, né? Sete meses de... de... Expresso tricolou, fizemos seis aí esse mês, então nos ajude aí a bater os 12 mil inscritos. Tamo junto demais. Ó. O PH falou aqui: eu sei que nunca vai acontecer, mas meu sonho é poder ver um clássico com a torcida misturada. Tenho grandes amigos que até são alvinegros e seria massa assistirmos juntos, enfim. Nunca mais sonhemos, né? Essa eu não palavra tenho essa sonho, vontade, não <laughs> Essa palavra. Mas eu sonho, eu acho que. Eu até, é impossível, eu até tenho, mas não. Feliz. Eu não tenho, eu não, não, eu não, porque eu não eu sei tenho... lidar com rival em clássico. Não. Vamos lá, o que eu queria era somente acabou o jogo, a galera saísse sem se matar. Pronto, isso é, aí já, já é meu. Aí ah, eu posso dizer que isso aí eu só. Eu só prefiro cada como... um do seu lado é. e a gente xingando mesmo, porque ali no jogo é pra isso, tá ligado? Eu, eu, na minha forma de ver. Mas só que acabou o jogo, puder sair ali na, na esplanada do castelão, um ficar brincando com o outro. Aí eu acho que seria massa. No, no, no meu mundo ideal, né? Não, no meu mundo ideal. No meu mundo ideal, eu acho que eu não queria assistir o jogo. Com um amigo canalense do lado, porque eu acho que não teria a mesma vibe que eu gosto mas porra, seria no mundo ideal poderia sair do estádio e frescar com teu amigo canalense depois do jogo, tomar uma cerveja depois do jogo ali mas infelizmente isso só na utopia mesmo Diego, Guigui, fiquem à vontade vai Gui Cara, eu tô totalmente aérea de pergunta, mas acabou de chegar uma pergunta aí pra, de superchat. Pode botar aí na tela, Pem? Tá aí, ó. Lê aí, Gigui, fica à vontade. Ah, é só uma opinião. Opinião: Dudu, pós, pós pandemia, acredito que você se tornará um flow podcast. Só que especificamente para o Fortaleza, seria irado. Cara, é. O que o dinheiro do, do Igor e do Monar? <laughs> ali é, então, ali é, é grana, viu? É ali, é grana. ali é grana. é dinheiro, viu? É, é um nicho, sabe? Muito. Inclusive. Ok. isso é, é uma curiosidade que eu tenho. Vou encaixar a pergunta a partir do que o Jangada Atômica falou. Inclusive, obrigada, Jangada, pelo teu superchat. Tamo junto, é nóis. É... Cara. É muito difícil ter um canal sobre o time. Porque você, o seu conteúdo, tudo vai ficar preso ao time. Tipo, em época que tá tudo bem, o time tá. Como essa, por exemplo. Fortaleza ganhando no Brasileirão. Não é que se torna fácil, mas você consegue controlar os assuntos. Mas tem épocas que é muito difícil. E o seu canal, ele vai ser limitado ao público do do, do seu time, né? Tu já pensou em alguma maneira, em alguma hora do BL? Quando tu viu que tava crescendo muito, que tinha muita. É, como que eu posso dizer? Muito potencial de ser muito grande, né, muito antes de ter 100 mil inscritos e tal. Se tu já pensou em expandir esse tipo de conteúdo para não necessariamente ser um canal de futebol em coisas não relacionadas à Fortaleza, mas expandir o conteúdo para que não ficasse 100% focado no Fortaleza, em partidas do Fortaleza e afins, para alcançar o tipo de público. Não dá, sendo o BL não dá. Eu, eu queria né, um projeto paralelo falando sobre futebol. Mas eu não tenho tempo para conseguir tocar. Mas eu acho que não dá. Tipo assim, simplesmente é, abrir uma live aqui no BL falando pós-jogo Grêmio e Vitória. Entendeu? Não, não, não daria. Mas o lance de. de tipo assim, ficar muito vinculado à, à fase do time é super real, cara. Mas aí cabe do criador de conteúdo. É, conseguir se adaptar a isso. Até puxar uma coisa que nada a ver, porque eu não sei se vocês viram, mas. O, a Rádio Cruzeiro Esporte, né, que é aqui no YouTube, que foi o Diogo, que participou inclusive Vi. do Fanatics comigo, tá bombada, cara. Tá bombada. O Casimiro reagindo a eles, né? É só Óbvio, fumo. Fumo. <laughs> beleza, Fumo. Beleza. Mas o Fobs soltou uma entrevista que tem gente torcendo pro, pro Cruzeiro não ganhar mesmo, porque tá melhor assim pros é, criadores de conteúdo. Ele não usou essas ganhar palavras. Dinheiro um nas Isso, né? Ganhar é. dinheiro nas suas plataformas. Isso, ganhar dinheiro nas suas plataformas. Mas assim, gente, nenhum torcedor de Fortaleza... Pode ser que em algum momento, sei lá, o BL tem um mês bom, digamos assim, com o Fortaleza Mal. Mas eu garanto para vocês que o um mês do BL com Fortaleza Bem é muito melhor do que o Fortaleza com Fortaleza Mal. Coração. É muito melhor, porra. Tá ligado? O, o criador de conteúdo quer que o, o seu time ganhe, não só pelo por ser torcedor. Porque quando o time tá bem. Quando o time tá bem, o canal rende mais, pô. Dinheiro, views, inscritos, a porra toda. É óbvio. Nenhum criador de conteúdo torce para dar errado. Nenhum. Estou citando yeah. esse caso do Diego porque ele tá, bicho, estouradaço. E que massa, cara. E que massa. O Diego teve preso. O Diego foi preso em 2018, 2019. Com um ano preso por um assalto que ele cometeu 10 anos antes que ele participou. É uma história, assim, bizarra. O cara tá dando que a volta dragão, por mesmo. cima e chega um feio da puta que ganha 200 pau por mês, querendo falar que o torcedor tá torcendo contra o time, tá ligado? Não, às é, vezes. É, é muito. Eu, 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 não, eu, é quando a gente ouve, a gente vê isso até no chat. Teve uma vez um cara que comentou dizendo que o Expresso só dava audiência quando o Fortaleza perdia. O cara completamente sem noção. Antes, meu disse, eu disse, amigo, se você for procurar no nossos vídeos aí, as nossas maiores audiências são sempre quando o Fortaleza ganha, entendeu? Contra o Inter, contra o, o São Paulo. Sempre sabe. Agora, então, assim, né? Ah, não, mas não, porque também a época era ruim, né? Enfim, a gente pode falar, do, a gente tá falando do momento bom. No momento bom, não, a gente é tá muito assim, melhor Diego, de quando a Fortaleza estava ruim, né? Tá bem melhor. É porque talvez tenha a questão de perfil de público. Talvez, tipo assim, quando perde a pessoa, vem pra cá porque sabe que vocês vão ser mais diretos e talvez ela queira escutar aquilo. Mas só que é óbvio que o Expresso vai é querer que a Fortaleza ganhe. Claro, assim, é, sempre, óbvio, cara, é, óbvio, sempre, é óbvio. É porque, cara, assim, é assim, é, existe uma. Um tipo de equilíbrio que tem que haver de todas as mídias, ponto. Você, por exemplo, pode não gostar do Dudu, odiar o conteúdo que ele faz. Nossa, o Dudu é passaponto pra caramba. Mas aqui no YouTube nós somos parceiros. Então você jamais vai cagar o Dudu, é, é, xingar o Dudu, falar alguma coisa... Sendo que ele é um cara que está aqui trabalhando, fazendo o que você tá fazendo, entendeu? Correndo pelo seu e tal. E isso acontece não em relação só em relação a outras mídias, isso acontece em relação à Fortaleza também. Cada, por, cada mídia tem o seu perfil. A gente é muito direto. A gente tem cuidado nas palavras, porque a, a, o nosso lado emocional, como torcedor, e isso acontece com todo o torcedor, a gente passa do ponto, é normal. Quem nunca xingou o Oswaldo numa fase ruim. Você vai chegar no YouTube, você vai xingar o Oswaldo, você não vai fazer isso, entendeu? Às vezes você tá ali, só, você só quer estar no seu momento torcedor. Mas. E, e... O que a... Não se eu terminar no me pensamento me... que eu tenho eu um tá TDAH mudando. fortíssimo eu vou esquecer tá o que eu vou falar. Mas a, a situação é exatamente essa, entendeu? A gente aqui no Expresso, a gente tem esse perfil de falar é, não. O que a gente pensa 100%, porque pode ser que a gente possa usar alguma palavra que, que seja mal cabida na frase e as pessoas tirarem de contexto, como já aconteceu. Então, o que acontece é que, tipo, aqui a gente realmente tem essa liberdade de, pô, cara, não tá dando para você? Tira, pá, tá ok. Se daqui a 10 anos você jogar e você for bem, você vai receber elogio, mas e quando você estiver sendo. Assim, numa... Te jogando mal, você vai receber receber crítica. E as pessoas sabem que aqui no Expresso a gente é muito fiel à, à sinceridade que a gente tem em relação às coisas que a gente pensa, entendeu? Então, no momento onde coube crítica, no momento onde coube crítica, a gente criticou. E por muitas vezes foi injusto a forma que a gente recebeu. É, xingamento, sendo que, cara, quem é que quer ver o Fortaleza perder, mancha? A gente é torcedor antes de ser produtor de conteúdo, entendeu? Então é injusto. Mas é um preço que a gente paga, é uma consequência que a gente já espera, entendeu? A gente já nasceu numa fase ruim, né? Já começa por aí. É um ponto que a gente sempre destaca aqui, porque é, a gente aguentou muita pedrada, mas a gente respondeu à altura. A gente cobrou a altura, Exatamente. falhamos algumas vezes, sim, passamos um pouco do ponto, mas é o um Expresso, é isso, entendeu? A gente vai Macho, amadurecendo. É. é aquilo que o Ed falou no começo do nosso papo, né? A gente vai amadurecendo Exatamente. e vai, enfim, diz aí, o PM, é, é, ah, é, fala, é. ah, vai, vai, Dudu. Não, não, Dudu. Se você quiser falar, eu falo depois. Não, não. não só, só, ah, só, acho. vou esquecer aqui. Tipo Olá. assim, ó. O Expresso vai trazer, vamos supor, um dia traga. O Paz. O Paz. PM não vai perguntar o que o Enzinho06 tá perguntando esculhambando o Paz. Não pode ter a mesma... O PM não vai chegar aqui e não vai esculhambar o Paz. Ele pode perguntar algo direto, pode perguntar pode criticar. Mas entendam, se vai trazer alguém aqui, a gente vai respeitar, respeitar. Se a pessoa se dispôs a estar numa live, a gente não vai esculhambar, seja ele quem for. Se a gente trouxesse o Enderson pra uma live aqui, a gente não ia esculhambar o Anderson, a gente não ia. Porque isso não é, não é legal, gente. A gente ia fazer perguntas que fossem é, coerentes e fazer ele responder o que a gente queria. Mas a gente não ia poder simplesmente chegar aqui, e Edson Anderson, vai tomar no cu. Tá ligado? Porque muita gente quer que a gente fale o que ela comenta. Atrás de um isso. fake, atrás. Exatamente. Um comentário do YouTube é completamente diferente, gente. Completamente diferente. Porque aí, Macho, envolve essas são algumas coisas que eu quero falar: envolve questão de boa educação, Pô, você tem que ter educação. Você chama uma pessoa para você conversar com ela e você vai destratar, maltratar? Não, aí aí realmente é uma coisa sem sentido. concordo mais com o Dudu. Agora, um, um, um ponto que, como a gente começou numa fase de crise, né? A gente teve muitos entreveiros, muitos probleminhas ali no começo. Porque, cara, o que é que acontece? É, os dirigentes dos clubes, e assim, isso, isso é uma coisa que vale para todo ser humano, né? Não vamos falar só de dirigentes. A gente tem dificuldade de lidar com críticas. Uns mais, outros menos, né? Mas todo mundo, Por que gosta né, de receber uma crítica? gostar, gostar. Pô, sentir prazer em receber essa crítica. Ninguém tem. Você fica ali você pode até refletir depois e ali tentar mudar. Ainda mais porque ninguém pensa que tá fazendo errado, né? A pessoa ninguém pensa que tá, tá tentando acertar. Ninguém, ninguém erra ninguém tentando errar. Ninguém faz de né? maldade, né? Exato, é é exatamente isso. Então, assim, então... Às vezes as pessoas que estão lá, sejam dirigentes, jogadores, que quer que seja, eles, eles acham que por a gente ser um canal voltado para o Fortaleza, a gente tem, a gente pertence ao Fortaleza, e pertencer ao Fortaleza é sempre falar bem do Fortaleza, e essa é a diferença, essa é a distinção aqui. Nem né, o Express, nem né, o BL, nenhum dos canais, não são mídias oficiais do Fortaleza, não são mídias. Que vai levar para você só o que o só o que a diretoria os jogadores querem que a gente leve. Então, assim, eles vão não receber, é a TV Leão, né? Não é a TV Leão, exatamente. Eles vão receber críticas, eles vão, mas vão receber elogios também. É só trabalhar e ter paciência. Então, assim, é, acho que o que a gente, muito que a gente passou aqui no Expresso foi isso: foi que é, é, o pessoal estava muito acostumado lá de lá com elogio e tapinha tá nas costas, e você é o melhor, você é o grande. Quando chegou a crítica, não soube lidar, né? Com a crítica, mas aí eu acredito que aquele momento tem a ser de lição pra gente, muito de lição pra gente, e muito de lição para o pessoal do Fortaleza também. Né? E repito, o pessoal que está no Fortaleza, porque quem está no Fortaleza não é o Fortaleza, quando a gente critica a B ou C do Fortaleza, a gente não está criticando isso aqui que a gente ama. A gente está criticando pessoas que estão ali podem não estar amanhã. né, E, e aí muitas pessoas tendem a fazer essa confusão. Chama de conturbador de ambiente, diz que oh, não quer o bem do clube. É uma maneira de você se esconder atrás do clube também, né? Então, assim, eu acredito e espero, do fundo do coração, a gente está num momento muito bom, graças ao Pai, né? Porque, no fundo, no fundo, tudo que a gente quer que Fortaleza esteja bem, então eu espero que aquele momento ruim esteja servido de lição para todos nós. Tanto para a gente passar mais calmo, não precisa também gritar e ser, Nossa. tem que ter mais educação, mais calma. Isso serviu para a gente também, quanto para as pessoas que estão no Fortaleza entenderem que elas vão ser elogiadas como elas estão sendo agora. Entendeu? O BL tá rasgando elogio para eles, a gente tá rasgando elogio para eles. porque Estão fazendo um bom trabalho. Tá merecendo. Tá merecendo. Então eu, ah, eu acho Hoje sim, se alguém chegar e querer simplesmente falar tá não, não tem é sentido, bom, não né? tem lógica. Então é eu bem. espero que esse aquele momento somado com esse momento de agora, o resultado da equação seja uma lição para todo mundo, para a direção, jogadores, a gente da mídia alternativa, o público de entender como é que as coisas funcionam, né? Com certeza. É, também é porque foi uma. uma é, porque são situações muito complicadas. A nossa diretoria ela é muito vencedora. Quem trabalha hoje no Fortaleza são pessoas que colocaram Fortaleza num patamar absurdo. É, e se agarrar nesse fato pode ser que em momentos conturbados, quando se ouve crítica, as pessoas levam por outro caminho, né? Tipo assim, o Diego, pô, o Diego é meu pai, o Diego só acerta comigo. Quando ele fizer uma merda, eu vou chegar. O pai, não gostei disso aqui. E eu vou continuar amando ele, entendeu? Então, assim, acho que um pouco de tanta dificuldade em termos de público, mídia alternativa, as pessoas, enfim, que consomem também de dentro do clube, é saber equilibrar o que, que você. O que, que você encara como maldade, sendo que a gente só quer ajudar, entendeu? A gente realmente só quer ajudar. E outra, tem momentos que é momento de torcedor mesmo. De torcedor mesmo, todo mundo é torcedor, às vezes a gente tá puto. E eu, por exemplo, não vou me crucificar por estar pé da vida com uma coisa que eu não tô concordando. E hoje, a gente viu Fortaleza assumindo o patamar do Fortaleza, que é grande, entendeu? Essa forma que o Fortaleza joga, a forma que o Voivodan implementou foi tudo que a gente estava pedindo desde a pré Pré-temporada, desde o início de temporada desse ano. E aconteceu, e eu fico muito feliz de saber que eu não tava doida de que tudo aquilo que eu pedia que acontecesse, e o, o pai ouviu, e houve uma mudança gigantesca, e hoje a gente Mas, tá no patamar que a gente tá. É massa, e por isso que é legal você poder saber ponderar críticas, de, de. entendeu? Só, só um ponto assim, porque também a gente não pode achar que a gente sabe mais do que todo mundo que tá lá dentro, porque era consenso. O, o vídeo que o PM mostrou, era eu pedindo a saída do 100 chamando ele de estagiário, e aquilo era a verdade absoluta na torcida do Fortaleza. Todo mundo achou que o certo, naquele momento, era demitir e permaneceu. e do... Isso, entendeu? Era todo mundo. Então, assim, a gente vai errar, eles vão errar, a gente vai acertar, eles vão acertar, entendeu? Então, é, é ter sabedoria nesse ponto, pô. Às vezes sabe, tipo assim, ah, a massa, a gente criticou, talvez deu certo, mas nem sempre a gente vai estar certo. Algum, algumas, muitas vezes, nossas críticas talvez não vão ter tanto fundamento assim, nem por isso a gente vai parar de criticar, porque é torcedor, porra, torcedor gosta de ver escalação para falar mal da escalação, gosta de ver de escalação pra falar, não, macho, aí, quem ficou no banco, é, estar jogando. é isso. Mas quanto, quanto ao lance aqui do Expresso, o lance da, da maturidade, de aprender com, com os erros mesmo. Quantas vezes, PM, antes de dar, um, de dar um problema, eu falei contigo no WhatsApp? Eu falei, PM, ma, isso aí, mas pelo amor de Deus. E explodia. E aí, o outro lado, de você tá tão assim, que teve uma situação que o PM me avisou, e eu falei, não, macho. E depois, ele tinha razão nisso, né, PM? Verdade. Bem, bem colocado, inclusive, na sua fala. Curti. Muito aí, ah, não, e, e aí vem, foi mas perfeita, aí, vem, foi aí, aí, aí vem um aí, é por isso que eu digo: é do que a gente encara o que é um problema, entendeu? O que de fato é um problema às vezes, muitas vezes, é esse problema que a gente cria, entendeu? Por exemplo, se o Marcelo Paz, um exemplo, né? o Marcelo Paz, o Alex Santiago, para não citar um específico, a Tonha, sei lá, quem quer que esteja lá no Fortaleza, né? é, é. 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 <laughs> diga, olha, Olha Expresso, você fez uma crítica assim, assim, assado, e eu não gostei, aí eu vou avaliar, vou dizer. Eu, né? Vamos dizer que comigo, Diego. Vou dizer, cara, realmente eu peguei pesado. Eu não precisava ter falado assim. Desculpe, peço com toda humildade desculpa. Mas se eu falei com a educação, eu posso até estar tá errado, posso até errar. A minha crítica depois pode se mostrar errada, mas se eu falei com a educação, falei respeitosamente, não acusei ninguém de nada. Eu chego, presidente, ou diretor, ou Toninha, quem quer que seja. É, obrigado pelo seu contato. Mas a minha liberdade de opinião ninguém tira. E não vai tirar, não adianta. Boa, que não César. vai tirar. Não tira, não tira. Não abro não mão tira. do respeito. Não abro mão do respeito. <laughs> e nem do meu direito de opinar, entendeu? Então nunca ninguém vai chegar aqui no expresso dizendo o que é que deve ser falado. Jamais. No dia é. que acontecer isso, bicho, aí eu faço a reunião de brigada, vamos fechar as portas, desce. É, desce legal. as portas, porque para porque fazer assim a gente não faz, não. É exatamente isso, é ponderar. É ponderar o que, que você. Mas sempre tem muito respeito, sabe? Porque. É muito feliz pelas pessoas que gerem Fortaleza hoje ver que tá tudo dando muito certo já três anos seguidos aí, mas mas cara eu nasci e me criei tô sendo Fortaleza e entendendo que as pessoas são passageiras, e isso aqui é maior do que todo mundo, entendeu? Então parte dessa humildade também, não só minha, mas para todo mundo, né? Todo mundo, jogador, enfim. E todo mundo junto faz um Fortaleza mais forte sempre, claro. Mas também é importante dar ouvido para o que o torcedor fala, porque a gente pode até estar tá agindo muito com emoção em muitas oportunidades, e, e... mas a gente também não é doido, né? Eu tem, queria... gente aqui, Ei, tem um comentário aqui. gente amigo. aqui falando no chat que, que o Diego é o pai da Gigi, por isso ele é. Foi, mais velho. foi com essa história de me chamar, eu eu o pai é, é, né? é, aí, é. Gente, Pô, eu acho que Mas, mas, deu mas é pior, tem também. Só não, que não vai pior, não. Ó, quando a Gigi nasceu, eu tinha 16 anos, de repente, oh. né? Se eu tivesse aí, galera, <laughs> antes de eu, eu passar aqui no chat, rapidez, para a gente já caminhar Gigi tem quantos anos? Tem 30 anos, Gigi. 24 e é, ah pra lá, Dudu eu, eu, eu tenho uma, uma pergunta um 20, um eu tenho uma 20. pergunta pro Dudu aqui que eu acho que ele vai gostar <laughs> de responder mas antes eu queria most... exibir um vídeo só que o Rafael mandou uma pergunta que faz é tempo eu deixei salva aqui que eu não sabia disso, e nem sei se isso é verdade ou se é só cornetagem dele porque ele é conhecido como Rafael Corneta né ainda existe esse sobrenome dele aqui ele fala aqui ó aquele vídeo do pós jogo em que ele perdeu a paciência e chamou os caras de vermes deu muita dor de cabeça nos bastidores quando foi isso Dudu 4x0. Foi agora, 4 a 0 mas essa Bahia. eu lembro. Eu assisti. Contra o Bahia? Foi. Sim, não deu problema nenhum, não. A gente tava tão puto Zero. assim que eu nem lembro dessa questão do, do, de chamar os caras de vermes, ó. De verdade Zero problema. Tá aí, Caralho. pois tá aí. Zero problema. Rapaz, tem uma pergunta do MM que é muito, que eu queria muito que eu, que, que eu fiquei curiosa. Deixa eu só botar na tela rapidinho. Opa, volta o aí é... que eu tirei sem querer. Eu tirei sem querer. O, o MM perguntou aqui, ó. É. Sobre a pergunta se influência derruba o treinador. Treinador não sei, mas jogador fica puto. Pede pro Dudu contar a história do Rodrigo Andrade. Mas tu tava já no Fortaleza, não, né? Eu? É. Tava não, entrei meses tava, não, depois. Tava, não, é, tava não, tava não, tava não. 2017, né? 2017, aí eu queria fazer uma entrevista com o Bosco, o Bosco tinha sido contratado e tal. Aí, aquele nível Fortaleza assim, em série ser. O treino tava marcado pro PV. Massa, eu pro PV. Cancela o treino no PV vai ser lá. Ali perto, na Leste, mano. Como é, PM? Da Marinha, é? No campo é, da Marinha? Não é, treino lá é, às vezes. esqueci Pronto. o nome, mas eu tô ligado. É, vê. o campo da Marinha lá. Foi pro campo da Marinha. Beleza. A escola, a escola de aprendiz marielho, não lá? Eu não sei. Lá é um que camp... Lá sei pro centro, centro É, fecha. do lado eu do centro-fecha. É, do lado já, do, lado eu eu do Beleza. Aí eu ia esperar o final do treino pra fazer essa tal entrevista e tal. Beleza. Eu fiquei lá. Tava eu e o PR, inclusive. O Paulo, Paulo Rodrigo. Rodrigo. Ele era do futebol cearense, né? Aí eu simplesmente lá, com a minha mochila, com tripé, com as coisas todas, pego o centro no puxadinho que tinha lá, né? Porque não, ia, não, tinha, não tinha arquibancada, não tinha porra nenhuma. Aí chega o querido Fábio Marques, né? Bem mansinho, falando. Dudu, Cara. <laughs> você já sabe que. Aí eu... Maria. Que foi, mano? Foi, né? Não, é porque os jogadores não estão. É, não estão, como é que ele falou? Pô, confortáveis com a sua presença aqui. Porque teve um, um vídeo aí seu que não, que não foi muito bem aceito por eles e tal. Aí eles pediram pra você se retirar. E assim, naquela época eu não tinha PCDEC, eu fui e já tipo, tinha combinado. Então, tá bom, né? O que, é que eu posso fazer? Se eu não sou aceito aqui, pego minha mochila e tô saindo fora. Quando Marquinhos Santos pega e fala, ei! Pode ficar. Lembro dessa história. Pode ficar. Aí eu voltei e fiquei. Beleza, passou um tempo. Recebo o áudio que. Não sei se o MM já tinha proximidade com o BOEC, que era o Rodrigo Andrade, Rodrigo Andrade, que passou por aqui, mandando áudio com um sotaque de carioca do caralho, falando fui eu mesmo e não sei o que, e não é pra estar perto da gente, não, quer ficar falando merda na internet e quer estar do nosso lado no treino. E basicamente foi isso. Basicamente foi isso. Os jogadores não queriam minha presença no treino. assessoria, né, já que eu não, não era nem credenciado, não achou por bem me retirar, nada contra o Fábio. O Fábio fez o que mandaram ele fazer, né, e o Marquinhos Santos. Que tá acho que também assistia, falou pra eu ficar e foda-se, né? Mas a história é basicamente essa. Jogador, cara, jogador é bicho muito mimado, cara. É muito mimado. E assim, eu vou dar até a dica: jogadores não assistam, cara, então, é coisa é. de torcedor. Porque vocês vão achar que são muito bons em um jogo, e no outro jogo, vocês vão achar que são muito ruins. Imaginei o Robson, tendo assistido os vídeos anteriores, sei lá, que a gente criticava com razão. Entendeu? Criticava, pô, ele tava perdendo os gols. E agora, ele vai achar que é, o, que é o Pelé, porque tá fazendo os gols e a gente vai elogiar. Então, pô, jogador tem que ter, tem que ter, esse, tem que ter esse cuidado, porque senão. Teve, até um, teve até um Pasta. jogador que falou numa determinada entrevista que disse que não assistia coisas pra não ficar na cabeça, nem quando era bom, nem quando era ruim. Eu acho que isso então, é o certo. Se, eu já eu já tenho o clickbait. Dudu Damasceno foi expulso do treino do Fortaleza. <laughs> e, Fem, grandão, não. E aproveitar para enxergar. Pra gente anunciar o Expresso Talk número 7 com o Rodrigo Andrade semana que vem. Aqui. É, é, semana que é que Santa, vem. Rodrigo história. Andrade Marquinhos Santos. De frente, de frente com novo, o Dudu. Exatamente. O Rodrigo Andrade estará aqui, como foi o lance do Richarlison. né? O Richarlison foi na outra semana, botaram o Jefferson pra. Né? Não, é, pô, direito, é, é, então, direito de resposta. É, exatamente. Então, pronto. Então, direito de resposta com o Rodrigo Andrade semana que vem aqui, beleza? Vai dar certo. Ele lá, lembra então. quem sou eu, mano? <laughs> Ô Dudu, eu queria te perguntar uma parada já pra gente caminhar aqui pros finalmente, que eu sei que você tem suas obrigações. E enfim, um fim pra criar, uma esposa pra dar conta e vídeos pra gravar. Mas você citou um cara aí, nessa sua fala, sobre essa, essa história, que pra nós é ídolo máximo no Fortaleza. E eu vou colocar pra mim aquele que é o vídeo, meu vídeo preferido do Bora Leão, né? Esse aqui é muito bom, esse você vai gostar de assistir. Porque esse pra mim é o melhor vídeo do Borleão. É o vídeo mais emblemático. Não, não tem como mudar. Não... Esse aqui não tem como. Certo? Porque você está. Né? Com a camisa dele. Que. Porque... de promessa, pô! Subiu! Vai lá uh -huh. pra, aí, pra, aí, pra, aí, pra, aí, pra aí. Tem que ser bom, tem que ser bom. Vai! promessa! Pagando a promessa! Posso lançar a braba hoje? Lance. Prometo Lance que, prometo que se for para Promete alguma coisa Liga. que eu posso prometer junto contigo, vai. Rapaz, eu vou prometer nada, eu já é venda aí, já tô na SPC é, das é promessas já. Eu e o PM, a E o cabelo. Dudu, enquanto tu pensa a promessa e a gente vê esse vídeo aí em Bramatic, não, eu, que eu não cara. quero raspar o cabelo não, porque daqui a pouco <laughs> eu não tenho, eu tô pensando em platinar, aproveitar enquanto ainda é. eu tenho. Vai, é verdade, platina, platina, vai, eu eu platina acho que É, não, é platinado, platinado, Platinado. Uai, manda, é, manda um platinado. A, aliás, é o, é o. Como é o nome? É o, o Vitão, né? Que tá aí. Pinto. Pinto, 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 né? Eu queria saber, do assim, porque. Macho, o bicho deixa o nome dele é Pinto, essa, mano. Essa camisa, pra quem não sabe, é autografada, né? Pelo próprio Boeck, Você recebeu das mãos dele. Inclusive, não, e, não é autografada, não. É molhado de suor. Ele, é, ele. Exatamente. Então, assim, existe essa relação muito legal que tu tem com o Boeck né? Surgiu da onde, cara? Como foi que criou? Foi do nada o Boeck chegou no Fortaleza e pá, vou escolher ele para ser o cara que eu vou é, amar até. Ou foi pelo decorrer da caminhada que tu viu nele um projeto de ídolo e enfim, é, é muito curioso porque a gente sabe dessa tua relação com o Boeck, mas ninguém lembra como começou, entendeu? Da onde foi que surgiu. Então, é muito bacana. Ai. Eu queria saber de ti. Nem eu lembro muito bem, <laughs> velho. Ele chegou, não é porque assim, foi algo tão natural. Tipo assim, ele chegou e seguiu o BL, hein? né, Beleza, ele, sei lá, que quis, quis ver as coisas da torcida E tal Mas o lance aí da camisa Foi antes de um jogo Contra o Sampaio correr no, no, no PV E aí ele Era no Instagram na live Ele apareceu, né Aí ele mandou tipo um olhinho assistindo Aí eu Biscoitei logo, né, pedi logo uma camisa o Macho, pedi a camisa de jogador eu, eu... Puta que pariu Meu Deus do céu, enfim Tive esse momento, eu pedi Aí ele falou que, beleza, que ia entregar. Aí a gente entrava, né? Ficava lá no campo pra fazer o pós-jogo. Já tava lá quando ele passa, mano. Ele pega, só tira aqui a camisa, mano. a camisa pesava nesse dia aí, uns 5kg. Cinco, 5 cinco não, putaria. A uns 2kg, 3kg quilos, quilos a camisa pesava, mas só de suor. E tem até hoje, tá guardado. Mas tava cheirosa. É porque aí. essa aqui, quando vê dedinho, tava podre. Mas assim, não porque <laughs> o Edinho seja podre, eu não tô dizendo isso, tá, gente? Pelo amor de Deus, ele não é, ele é muito cheiroso, o Edinho. É porque foi um pós-treino, aí é complicado, mas jogador tem que contar, aí é osso, não tem como ficar oh, cheiroso. Mas... A Vivian sugeriu aqui, ó: pinta a barba com as cores do Lion, Dudu, se a gente for pra Libertadores, é ou campeão da Copa do Brasil. Não, a, barba é tem... pitaria, a barba é putaria. A barba é putaria. Também, também tem muito. Aqui é o um barba fazer fa... E aí, cara? Qual é a graça da promessa? E aí? Se eu tiver que pegar cabelo de lola pegou a barba, putaria, né? Deixa eu aproveitar de família, pelo amor de Deus. fazer a pergunta para todos vocês, influencers, todos que estão na tela aqui, não é só pro tudo não. Vocês já imaginaram que vai ser de nós, do Fortaleza, na fase de grupos da Libertadores ano que vem? Isso vai acontecer? não, macho. Macho, não. A gente tem que pensar, pô. A gente tem que pensar. É que nem plano funerário, mano. Você tem que pensar que uma hora a coisa vai acontecer. <laughs> é. Bota outra, outra, a melhor, vadia. Já beijão. pensou, velho? O que é que vai ser de nós? <laughs> no dia que o negócio. Não, véio, tá bom, já chega, achei, vou falar mais não. Mancho, se o não. da Sul-Americana eu já senti um negócio assim. Eu não sei explicar. Porque, por exemplo, eu já quis fazer um vídeo pro meu canal, que eu, eu gravo muito vídeo, né? É, dos melhores jogos que eu já presenciei do Fortaleza. E aí tem Jogo de 100 anos, é, enfim, a entrega do título da Série B, é, o Tri de 2009, do Fortaleza, que eu era muito criança, eu tinha 8 para 9 anos ali, mas eu lembro. E, cara, é uma sensação muito diferente de um jogo e outro tipo, o jogo contra o Bahia. Foi top. O jogo contra o Bahia foi perfeito. Eu eu disse, e o jogo contra o Independente também foi tipo um, um, um totalmente diferente, porque era um jogo de Sula. Hum. Sei lá, cara, é muito louco. Cara, eu que tive assim, na Argentina foi um negócio assim. É... Foda-se o jogo, tá ligado? Foda-se o jogo. A galera tava lá pra dizer, sou Fortaleza, caralho. Sou Fortaleza. Ele fala que eu não tá fui, ligado? Eu fico triste até ah, hoje. Foi um negócio assim, também. sensacional. Sensacional. Pude estar lá, o Saulo tava, tá? Estava, o MM tava, a Bruna tava. E assim, velho. Sensacional, sensacional mesmo. E foda-se o jogo, tá, tá ligado? -se. Ainda bem que foi contra o Independente. Tava testando lá no Globo de Tradição. Imagina se a gente tivesse pego o Always Red, do Peru. Foda-se, mano. Ainda bem que foi contra o Independente mesmo, porque a gente já. Saber como é, mano. Ó, oh, o Lucas Sampaio mandou aqui dois contos pra nós. Tem vontade de pintar o cabelo com as cores. Valeu, Lucas. Espero que você consiga aí. Ô, oh, Gui, Diego, mais algum aí pro nosso querido Dudu? Fiquem à vontade. Acho que vamos deixar um é, o homem dormir aí, É, homem tem da família. Da manhã, <laughs> que... Já, então, já, já não Basta o BL tomando o tempo do homem, a gente vai tomar o resto do tempo aqui que sobra, né? Olha aqui, ó, o MM, eu é. lembro como se fosse hoje. Eu não ia. O Dudu falou, a gente tava junto em Caicó, agora vamos pra Argentina. Boa. Que momento, hein, MM? Que foda, momento. Foi foda. Que subido Esse Caicó de Patamar, aí. Né? Foi Fortaleza Baraunas. estrelas Ega. da Série C 2013, mano. Ega. É, hein? Caramba, o saco! É, é acho é que é assim. Né? A gente pra não precisa é falar que eu falei sobre, sobre ele, isso, né? a gente vai pensar em e a gente vai pensar esse caralho. Lembrar. Não, é porque eu acho que faz parte pra caralho da caminhada, tá ligado? Eu acho que lembrar dessas porra valoriza ainda mais o que a gente conquista, tá ligado? Com certeza. Com eu certeza acho eu que. Ah, é, meu bicho, pô, eu lembro que é porra. O que a gente sofreu, é, véio, vão clipar, aí. É, sofreu, manga, Estela, é, é, pagou o você. Foda-se, é tá? Quem sofreu, né, Chapo? Quem sofreu, todo, tudo que a gente conquista tem um sabor especial, porra. A gente sabe aproveitar mais, tá ligado? É isso. É verdade. Então, galera, agradecer, né, o Dudu pela presença. Acho que nunca o Dudu participou de uma parada assim, né, para contar a origem do BL, um pouco da vida dele, um pouco da história dele. Fora aquele Dudu que a gente já sabe que está ali gravando vídeos e que em várias vezes aparece nas nossas lives para participar, mas ali é o Dudu do Bora Leão. Então, cara, Dudu, cara, de coração muito obrigado por ter topado com a aqui com a gente. É, com certeza, você falou sobre muita coisa aí que talvez ninguém nem saiba nem faça ideia de coisas que aconteceram nessa caminhada, coisas pessoais, coisas que você guarda com muito carinho, momentos de vitórias, momentos de derrotas, né? E claro, principalmente sobre o projeto Bora Leão, que hoje é uma quesito de sucesso. E inspiração para todas as outras mídias alternativas, citou também o MM, uma série de coisas aí muito bacanas, e a gente fica muito feliz, cara, de te receber aqui, até porque a gente é cria do BL também, afinal de contas, todos nós éramos do grupo de membros do Bora Leão. Então a gente é muito grato a você ter sido o cara que deu aquele empurrãozinho pra gente fazer e que nunca deixou de, nunca soltou a mão, né? Sempre tava ali dando dicas, dando sugestões, onde a gente poderia melhorar, como a gente poderia fazer. E também de sempre ter sido um cara aberto a receber também ideias, né? A nunca se limitar a um projeto fechado, mas também colher é, ideias da, das outras minhas alternativas menores. E a gente deseja muito sucesso, né? Que o Bora Leão Não, continue. O que eu mais gosto, o que eu mais gosto é tipo assim: ó, eu e o Diego a gente passa 40 dias sem se falar. Mas quando a gente começa a fofocar, mano. Quando a gente começa ali, ó. Mas, eu é, tenho, áudio de 3 minutos e é 40, foda, áudio de mas, dois minutos e meio. Acho, eu tava dizendo isso pra Gabi hoje. Eu tava falando assim, Rapaz, eu, Dudu, a gente passa tempo sem vocês se falaram Meu amigo, mas quando é, bicho, é do o, assim, o, assim, o, o Dudu mesmo, é assim. Hoje, pelo já, menos. Eu, eu já chamei o Dudu no WhatsApp e é cinco áudios de dois minutos. E às vezes eu mando mensagem e ele some. Ele não, some, gente, ele WhatsApp, o Dudu morreu, não, não existe não adianta, mais. Não né? Eu sou uma merda pro WhatsApp. Sou uma merda para responder, de, de forma geral, assim. Mas eu, é engraçado. Porque, que eu... É porque tem muito grupo, aí os grupos sobem logo, aí eu não vejo é... lá de debaixo. É e eu não tenho muita paciência para escutar a áudio da galera quando é muito louco na marro do prende, macho. Aí eu fico. Até porque o assunto sempre é legal. <laughs> o, Dudu o assunto prende, Sempre é um mas... assunto não, muito é... bom, tá vendo? Porra, é uma fofoca, mano. A gente tá é, lá, é... mano. É, tem que escutar. Fala até um o final. Dudu. Só a, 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 a pergunta do Gran Finale, porque esse que é uma... Vai, Rocha. Uma pergunta minha. A gente, por exemplo, eu, inclusive, a gente até anunciou esse talk contigo, eu fiquei brincando, né? Esse negócio da língua presa, eu falei para os meninos aqui, os meninos aqui da bancada, eu tenho mania de imitar isso desde sempre. Desde sempre. Eu nunca tinha conhecido, tido contato com ninguém de, de língua presa, assim. A... E eu já fazia isso, né? Só para deixar bem claro que não é nenhum tipo de maldade. E a gente fa... eu tipo faço isso contigo de uma forma muito carinhosa, quando eu tô falando em relação ao, ao Bora Leão e tal esse tipo de coisa. Mas Boga até por, por ter um, até por ter um cuidado contigo. <laughs> tu encara isso de uma forma de boa ou tu encara isso de uma forma de boa da gente, porque tu sabe que não é com maldade, é de uma forma carinhosa, porque já aconteceu de no Twitter uma vez as pessoas já tratarem dessa forma, de uma forma maldosa, né? E aí, não foi legal. É porque, tu, é porque tudo depende, tá ligado? Tudo depende. Tudo depende. A pessoa pode zoar, me zoar, usando isso e talvez eu ache ruim. mas beleza, entenda. Mas usar só isso, tá ligado? Eu acho pá, tá ligado? A é só ah, boga-leão, não sei o que, Hoje eu já foda-se, faça frescar. Cacete, eu tenho a língua presa e faço tenho um canal de 100 mil inscritos no YouTube. Sim, sinto um lixo, então. Se você não tem a língua presa e tá me zoando. Foda-se, tá ligado? É isso. Eu não tô vendo nada. Língua presa, eu pego, faço uma fono aí, que eu não tenho paciência. eu fiz uma fono aí, mancha, pronto, eu paro minha língua presa. Foda-se. Mas, Mas eu o tempo acho que, que tu, é uma... o meu Já Eu podia estar tá faturando. Eu já tenho o um clickbait já. Calma. Dudu da Macena dispara. Vai se fuder <laughs> que não tem a língua plena. <laughs> não, é porque, tipo assim. É porque no, do esse negócio do Twitter aí. Não, é porque o... o a, como é que chama? A milícia lá, A milícia lá do outro lado. Do nada, mano. Do nada, puxa esse, esse assunto que eu acho muito nada a ver, tá ligado? Mas... Acho muito nada a ver só pra depreciar. E, aí é foda. E quem fica mais puta é o M&M. O M&M fica mais puta que eu. É, uma pergunta. O BL hoje é o maior canal da militaria do Nordeste, não é isso? Não tem outro, eu acho. Acho que é o maior eu acho que eu... Acho que é o maior, mano. É, é o maior. Vem atrás. Vem atrás. Então... Barraça não, não. É <laughs> então é, isso. é e assim o Dudu cara ele, ele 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 não só acho que ele se expressa muito bem ele prende muito bem a nossa atenção né assim eu particularmente eu gosto muito sempre gostei dos vídeos dele até hoje já acompanho dele é referência e supa que ele não tem a língua portuguesa. supa <laughs> Dudu deu carteira se tornou o segundo YouTuber do Mangavesso a dar carteirada opinião aí do é não é isso aí do... comentário aí do... a minha Lula. melhor carteirada foi com foi com o, Minu, o lá, João mano, Bahia, mano. João Bahia. Bahia, João Bahia. Ele entrou na mente do João Bahia. João Bahia ficou. Entre, <laughs> Até hoje ele fala comigo pedindo desculpa. Paulo. <laughs> valeu MM, tamo junto, hein? Em breve, é tal com o MM, vai ser ei, o cara ei, com o. Jefferson o, pai, não, disse, com peraí, peraí, é. o gabinete do ovo sensacional. sensacional. É isso aí, <laughs> o gabinete do ovo. Do é, que é muito mais unido do que o manga verso, É falar verdade. verdade. E é porque é, só é, são é, quatro é. canais, e é porque só são quatro. É. Canais, não, é. não, eu não digo, não digo nem da mídia independente, não. Tô falando da a, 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 que a gente chama de FECTT, A FECTT deles ah, lá. Ah, é é, nesse mais momento. Unida quando é pra. Mas quando calma, é pra... calma. É só é. chegar o anticristo. Quando o anticristo é. chega, divide. Pode, pode esperar. Se acalme. É verdade, ó. Questão deixa eu, de tempo. Deixa eu passar aqui pro Dudu fazer as. as... Se ele quiser falar aí, Dudu, fica à vontade aí, cara. Obrigado de coração por ter colado. Gente, eu falei. Muita coisa sobre isso antes dessas últimas perguntas, eu abro aqui um espaço para você ficar feito. à vontade, por favor. Não, gente, brigadão, brigadão Eu só tô com fome. Aí eu vou jantar <laughs> e vou gravar os vídeos e vou dormir. E tem o tem, que tem o que hoje na Olimpíadas? para eu dormir Sei duas ver. horas da manhã e ficar morrendo de sono no dia todo dia amanhã. Tiro a é, baladeira, corrida, é, dessas coisas. Ontem dessas, eu fui dormir que... com ódio, com ódio, porque roubaram o último romance. Mas tu entende, surf vamos, vamos ser sinceros. Eu não entendo, não, mas bota a mão. Cara, ele Pela fez dois normal, aéreos é difíceis Ô, o, o japonês botou a mão na prancha e tirou a mão no O bom, o bom é não entender e discutir. <laughs> eu, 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 e dando, eu dando <risos> argumentos <risos> sobre um esporte que eu não ah, entendo, tá? Oh, é deixa eu meu... pedir, vou, vou pedir aqui para Dudu fazer uma coisa que ele nunca fez, pedir para galera se inscrever no Bora Leão, até porque ninguém é inscrito aqui, né? É, é inscreva-se é, no é, no lá no BL, inscreva-se lá no BL, deixem o like, amanhã vai ter vídeo, já estou aqui anotando o que, é que eu vou falar e é isso, gente. Se inscrevam aqui no Expresso, se vocês chegarem aqui por mim, ainda estão aqui, se inscrevam no Expresso, se inscrevam, fortaleça a mídia independente, vai ter dia que vocês não vão ter saco para me ver, vai ter dia que vocês não vão ter saco para ver o Expresso. E é isso, faz parte. Depois vocês voltam, depois vocês vão, e é isso que acontece. Ainda bem que, que tem diversidade hoje, né? Tem diversidade pra vocês assistirem é o que quiserem, né? Tem até canal ruim, mas fazer o okay. quê? É isso aí. <laughs> Faltam Mano. 21 pessoas pra gente bater 12 mil, tá? Deixa eu passar aqui pra Gui Se despeça aí, fica à vontade. O japonês do surf tava impedido. <laughs> Os comentários. Não, só agradecer o pessoal do chat que tá até aqui, é, os meninos que tiveram a ideia sensacional de trazer o Dudu. E ao ah, Dudu pela presença, né, um homem muito ocupado, mas que tirou esse tempinho aqui para resenhar com a gente. Fiquei feliz de saber de muita coisa que eu não sabia, mas é legal hoje também ser mídia alternativa e entender muito do que o Dudu passou, porque eu era uma escrita do BL, né, há muitos anos eu sou. Eu acompanho, né? Inclusive era o único que eu acompanhava, porque eu não tinha saco para as outras, mas comecei a acompanhar mais. Eu conheci a Gigui pelo BL, viu, Gui? Só uma observação. Eu, eu vi a Gui pela primeira vez. É na época que o Lula me chamava. Primeira ver na minha vida. primeiro a levar a Eu fui primeiro a levar a Gui. Não me chama mais pra live. Só chamar quando era o PM, porque o Dudu é porque não gosta de mim. Essa, porque ver, bem, é, mano, é porque vocês vocês virou concorrência. É. porque eu, eu não chamo vocês que vocês têm aqui, porra. Oh, eu, eu não faço live mais, mano. Eu não falar. Me interrupting. Eu estava falando, você me interrompeu. Isso é um absurdo. Mas é isso mesmo, não. fazer não. o quê? Que que eu falar, Mas não, eu Viralizou um dia desses. Um dia desses não, agora que o Boeck é defendeu né e tal. Viralizou aquele trecho lá. Eu, tu... É, era eu, isso que eu ia dizer, IPM, era isso que eu ia agradecer. Pra mim, um dos vídeos mais sensacionais do BL, eu participei. E eu... Cara, Nossa, cara aquele dia fácil. foi sensacional. Eu cheguei do trabalho, eu tava trabalhando na época, né? Eu trabalhava longe pra cacete, chegava em casa 10 horas da noite, cheguei, f... entrei na live, o, o Boé que invadiu a live. <laughs> Ai, é. <laughs> já era, Gui, já era, quebrou tua <laughs> rastacinha, já era. Não, eu é, só é, invadi é, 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 <laughs> Só que tu esqueceu ele também na padaria, que mandar <laughs> Quem mandar Sim, conclui aí, gente, só pra eu é passar isso. aqui pro Diego. Não, só pra dizer que foi uma live muito massa, porque eu já tinha. Eu já, cara, o bueque é ídolo, né? E tipo, é um cara que eu já tinha visto pessoalmente, tá? mas é sempre uma emoção, né? Quando a gente fala com ele e tal. O Dudu não mais, porque o Dudu já, enfim, dorme na casa do Boeck come churrasco já. Mas, eu já é... mijei no banheiro do Boek, isso é Já mijou no banheiro tá? do Boec. Eu queria, eu queria pisar no solo da casa do Boeck, né? não precisava nem mijar no banheiro eu do joguei Boek, videogame né? com o filho do Boeck. Tá pra bom, entrar, eu tô começando tá a ficar triste. Aí. Vou tá parar de falar que eu tô começando a ficar triste. Mas é isso, gente. Eu feliz demais e agradecer muito o Dudu. O canal dele é. O canal dele abriu muitas portas, né? É, se a gente não Cheguei tá capinando, aqui hoje... mato, né? É, se a gente tá aqui hoje muito, é pelo, pela nossa referência. Nossa referência do BL, é isso. É isso aí. A Boêmia me lembrou bem. Boa é que precisava oh. daquela live. E como, né? E como. E aí, Diego? Hoje você falou que era ruim que é rosca? Quer dizer, peraí, opa, peraí, que agora que agora pegou mal aqui. Não, bicho, não é ruim não. Eu disse que você tava lá, ela que conheceu lá e assim deu tudo certo. Cara, mas voltando aqui, bicho, é ao Dudu. Eu sempre... Eu... Até em lives é. <laughs> jogou o jogo comigo. É, pelo online, mano. Ah, pelo, pelo online, online foi. É, verdade, verdade. verdade, verdade, verdade. Cara, o Dudu eu sempre deixo muito claro aqui. Em lives que não tem nada a ver, inclusive, a gente sempre menciona aqui a importância que o BL teve para gente, não só em dar esse start e a gente ver o trabalho dos caras, tirar aquilo como inspiração, tirar aquilo como modelo e ter tido a vontade de fazer, né? Mas pelo que foi feito pelo BL pela gente nos bastidores, né? É, a gente usou, durante muito, boa parte do tempo, a mesma plataforma que o BL utilizava, né? De lives. Então, assim, é, o que os caras fizeram pra gente, Dudu, MM, a gente nunca, jamais, em hipótese alguma, vai esquecer. Então, são parceiros que, tipo, se um dia o canal tiver fim, espero que não tenha, né? Mas na vida, todo um dia pode chegar ao fim. Até esse último dia, eu quero ressaltar é a importância que o BL teve pro Express Tricolor, que o Dudu teve... Que a MM teve, são caras que sempre a gente vai levar aqui, não só como referência, mas como parceiros e gente que, de muito boa ainda, de muito bom caráter. A verdade é essa. E obrigado. É meu, valeu por, por isso, valeu por toda, toda a força que vocês deram e continuam dando pra gente. Saiba que, independente do tamanho que o tempo tem, porque você veio para cá participar de um live a gente, tinha, sei lá, 100 inscritos, em é, é, Acho que talvez até menos, nem sei. Por aí. Talvez até menos. E, e eu sei que você veio como, como 100, se um dia a gente chegar aos 100 mil, né, Gente? Você vai estar tá junto da gente do mesmo jeito. Então, muito obrigado, cara. Conte sempre com a gente. Sabe que aqui você tem parceiros. Pode contar com a gente sempre. E obrigado pra tu, não pra todos E antes, tava, antes eu, eu colava mais, eu colava mais, porque até o lance, né? Porque a gente tinha o mesmo string Então, quando eu entrava para gravar e via que tava aqui ainda de bobeira, eu entrava. Era, era mais isso que eu acho que o pessoal pode até pensar, né? Vixe, o Dudu não tá aparecendo mais lá, o que aconteceu. <laughs> Vixe, não, é só porque bom, é isso obrigado. mesmo, porque eu não... A gente tá com plataformas separadas agora e fica, né? Enfim, só isso mesmo. Na casa e, sua, sempre, sempre e, você entra aqui. E lembrar que o Dudu já tem o um herdeiro, né? O herdeiro dele aí, que é o Tavinho, hum, né? Quando o, hum. o Dudu deixar o BL, o, o Tavinho assume ele já aí. Ele tem canal, mano. O Kids. Não, não ele, ele tem um canal mesmo. A é, então o Dudu tá feito, entendeu? Porque a herança vai continuar aí com o não, A Herança não, cara. Se, se, né? se ele se interessar. Isso é Se ele se interessar, né? Ele vai tocar aí o, o, o BL. Daqui uns 15 anos, Dudu? Talvez, né? Daqui uns 15. Não, se ele quiser 14... também falar aí de Minecraft aí, né? Que é, é o que ele joga e dá dinheiro isso. também. Se ele puder me sustentar, tá valendo. Exato, a BL Kids falando sobre as categorias de base, ó, O pH lá Boa. É boa, boa. Galera, então é isso, né? Esse foi o Expresso Talk de hoje. Muito obrigado a todo mundo que colou. Obrigado de coração. Foi o nosso sexto Expresso Talk. Espero que vocês tenham curtido esse papo com o Dudu. Foi um papo bem bacana. A gente tocou sobre muitos assuntos. Agradecer mais uma vez ao Dudu por ter colado aqui com a gente. O Dudu que acabou? Acabou não, né? Duas horas atrás saiu de uma live de uma hora e veio colar aqui junto com a gente. Vai sair vídeo no BL, né? Amanhã já adianta aí. Um vídeo bem legal aí que o Dudu vai gravar, mas ele já até soltou um spoiler. Se você quer ver o um spoiler, volta pro começo e procura aí onde vai que o Dudu soltou o um spoiler. O um spoiler do tema. Desculpa, PH, errei a palavra spoiler. Agora você ser assassinado pelo, pelo, pelo PH. <laughs> O é, um spoiler aí do vídeo de amanhã. Deixa o like aqui no Expresso Tricolor. Você que ainda não é inscrito, faça o convite. Faltam 19 pessoas pra gente bater é. a, a nossa meta aqui de 12 mil inscritos. Em breve teremos o Expresso Talk com PH. Vai dar certo, viu, PH? Vamos fazer aí, vamos se organizar aí pra fazer esse Expresso tal com PH, que vai ser muito legal. Especial sobre o Loki. É, <laughs> esse, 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 esse é, macho, esse Expresso Talk com PH tá igual o Amistoso o PSG, viu? É. <laughs> Sobre o que eu vou anunciar lá no BL. Ah, pois so... é, tá? É. é então é isso, galera. Deixa o like, inscreve no canal, compartilha o link desse vídeo e é nóis, valeu, Dudu, valeu, Diego. Valeu, Gui, valeu, pessoal do chat. É. Tamo junto. O PH tá chorando aqui no... no chat. Valeu, PH. Obrigado, cara, por ter colado aqui também com a gente durante toda a live, beleza? Valeu, galera. Tamo junto. E amanhã tem live novo no Expresso. Vídeo lá no BL, faço convite